E aí, meu amigo, minha amiga será boa noite para todo mundo, bora? Firmes e fortes aí, para mais uma aula aqui de direito administrativo. Vamos na pegada, vamos firme e forte, prazer enorme, tá aqui com vocês aí mais um dia na luta. Deixa eu ver quem tá com a gente aqui, abrir aqui o chat, dar um alô pra essa galera. Chegando firme e forte, já na voadora, tamo junto, ó, o Jonathan, Adida Levinsky. A Débora, David, André, Anderson, Miguel, Marilúcia, o Jaspion, Kátia, Alaide, Paula, Milena, o Marden, Miguel, Hugo, Tatiane, Driele, Sulene, Wesley, Adriane Monfardini, Railton, o Evandro, Trouxe, Luciane, Elia, Ramon, Elizabeth. Diogo, Andressa, Alisson, Toninho, Ana Paula, Shirlene, Sulene, Riana, Sabrina, Alcino, Vitor, Paulo, Laísa, Marília, Miguel, Juliano, Cássio, Simone, Anselmo, Lilian, Davi, Arthur. Se eu pôr logo o nome, desculpa, tá galera? Que <laughs> o chat deu uma, uma subidona aqui. Wilene, Rosemary, Edson, Stella, Delvan, Raimundo, Baiano, rosimery, Vitor, Suzana, Deusane, Adílio, Aurélio. Ó, galera na pegada, firme e forte. O William, o Diego. É isso aí, cara. Vamos lá. O Matheus, a Jane. <laughs> galera toda na área aí. O Lucas. Show de bola. Olha só. Arnaldo, Luciana, Fernanda, William, vamos lá firme e forte aí para a nossa aula de direito administrativo, cara. Vamos na pegada e é o seguinte: a gente tá aí, né, com a expectativa, sabendo que vai um tempo, né, vai um tempo aí do processo. A gente sabe que a PRF ela teve até uma polêmica recente aí acerca da solicitação que eles fizeram. Aí rolou até umas conversas estranhas aí. A gente já conversa também sobre isso, tá? E cara, o negócio é afiar machado, estudar, se preparar, entendeu? A polêmica, né, que havia rolado é que a PRF fez a solicitação das vagas, das duas mil vagas. Como é de prático, a é menor mal que eles façam. E existe sim esse documento da solicitação, tá? É que muita gente aí, para tentar vender curso de uma forma, digamos, não muito, né, não muito transparente com o aluno. Anunciou que vai sair o edital esse ano tal, não, cara, não é isso aí, entendeu? Isso aí foi sacanagem que fizeram. É gente desesperada para tentar vender algum curso, né, cara? Que não, aqui a gente bate o papo reto com os alunos, a gente conversa sempre de maneira muito séria. A autorização, sim, ela existe, tá? Ela foi feito o pedido. Autorização não, desculpa, a solicitação, tá? A solicitação para o concurso, que é uma das primeiras etapas que nós temos. Depois, depois disso, ele vai passar por outros trâmites também, como a autorização do concurso, eles fazem toda a formação de comissão, fazem os trabalhos internos, depois tem escolha de banca, depois tem edital. Então realmente mostra o que? Que o órgão ele realmente quer aí, é, é, ele, ele quer movimentar, ele precisa. Cara, a PRF é um órgão extremamente importante, é um órgão que tem ali. Uma relevância muito grande no combate à criminalidade, no combate ao tráfico de drogas, além de muitas outras coisas, né? Além de diversas outras coisas. Então, é um órgão fundamental para a segurança pública e ele precisa sim de mais braço ali dentro, ele precisa de mais gente, precisa de mais servidores. O trabalho que a PRF tem feito, cara, é visível para todo mundo. A PRF aí é, é um dos órgãos mais admirados no Brasil hoje. Antigamente, bem nas antigas, tá? A PRF não era um órgão tão bem visto, era aquele órgão visto como, ah, é só para multar, é só para pegar uma grana dos caras que vêm trazer coisa na fronteira, por causa de meia dúzia de vagabundo que sempre existiu, sempre existe, né? E vai dançando, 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 e vai ficando só a galera faca na caveira. E hoje, cara, é um dos órgãos mais legais para se trabalhar aí. Eu tenho o prazer de ter, cara, milhares de alunos que são policiais rodoviários federais, eles amam esse órgão, eles amam a PRF, é incrível. Eu não vi nenhum hoje esculachar o órgão. Cara, incrível. Eu não vi ninguém chegar aí esculachando o órgão. Ah, não sei o que, é ruim e tal. É, não tem, cara. Todos eles gostam e muitos amam, entendeu? Amam assim. Então é um órgão muito bacana. E é lógico que um concurso desse nível não é algo para você estudar dois, três meses e passar. Você tem que ter uma antecedência. Você tem que começar a se preparar antes. A gente sabe que o edital ele tem a sua complexidade, ele tem a sua extensão, é uma prova bastante concorrida, mas é um dos cargos mais picas, velho, para quem quer atuar na área policial, entendeu? Então, é lógico que isso aqui, ele tem uma, uma, uma dificuldade envolvida que você supera estudando com antecedência, que é o que a gente vai fazer aqui, entendeu? Mas eu não vou chegar aqui também e falar assim para vocês, ó, oh, edital esse ano, hein, clica aqui, compra o curso. Não vou falar essa porra aí, não vou falar mentira, não falei mentira para aluno. Nunca foi a nossa conversa, entendeu? E também não é a política de estratégia fazer isso aí. Então, é, a gente não vai chegar e falar: olha, é, ah, esse ano tem edital, igual falaram por aí, né? Só falta de respeito com o aluno, isso é desespero para vender curso, entendeu? Não, cara. A gente sabe que esse concurso ele é cíclico, tá? Ele é cíclico. Pô, a mesma pessoa que falou isso ano passado estava falando que esse ano é até PF, PRF de novo. Ah, velho, ou tem que ser muito burro, ou tem que achar que os outros são muito burros, né? Então, é, PF, tá, tá encaminhando, tá aí também, entendeu? Só que tem a segunda turma esperando aí, a PRF também, a gente tem que guardar mais um pouco. Porém, esse concurso aqui, você tem que pensar o seguinte: ele é, é para 2023, 2024, sacou? Se conseguirem acelerar o processo, 2023 pode vir, 2023 pode vir. Se não for tão acelerado, 2024, mas ele vem. Ele vem. Cara, você sacou? Veja bem, você percebeu que a gente já tá quase na metade de 2022? Você já, já se ligou nisso? Passei, Pô, 2023? Meu irmão, 2023 é semana que vem. Semana que vem é 2023. Tá ligado nisso já? Você parou para pensar? A gente já tá em maio, cara. A gente já tá na metade de maio, porra. Caraca, tá passando muito rápido. Então, o ano que vem tá aí. E se essa prova sair o ano que vem? Tu tá pronto? Tu tá, entendeu? Para chegar lá e pegar o que é teu. Ou... Então, esse que é o negócio. É agradecer que tem um tempo ainda para fazer um estudo legal, para fazer aí uma preparação bacana, para treinar, entendeu? Para fazer outros concursos no meio do caminho. Aí, quando a prova vier, meu, ela é tua. Nossa, tive muito aluno já. Trabalhei muito tempo também dando aula presencial. É, sabe, contato direto, constante com a galera e tem aqueles cara que você vê que está estudando tem um tempo você vê fala pô esse cara se ele não fizer cagada ele tá lá dentro entendeu porque é muita vaga é sempre um, são sempre concursos que vêm que chamam muito é, a nota para você passar em primeiro colocado é uma nota monstra mas para você passar ali ser né, efetivamente nomeado assumir você pegar a diferença cara é muito grande é muito grande pô então é só fazer um trabalho bem feito, estudar bonitinho, organizado, e montando o seu material, e treinando, e se preparando. Vai chegar na prova. É questão de adaptar alguma coisa que venha diferente com o edital aberto, que acontece, tá? E tu vai lá e pega o que é teu. Agora é o seguinte: você toma cuidado também que se fizer uma preparação bunda, você vai chegar lá e não vai dar certo. E não vai dar certo, cara. Então o papo reto, entendeu? O papo reto. Você acha que realmente Fazendo uma preparação sem vergonha. Você vai chegar e assumir aí num dos órgãos mais fodarásticos da carreira policial? <laughs> ah, cara, lógico que não. A mesma coisa serve para PF. E o meu irmão, fala para você. Serve para PC, serve para tudo hoje. Hoje, até em um concurso... Não tô desmerecendo, tá? Só estou fazendo uma comparação em termos remuneratórios. Até um concurso municipal para ganhar R$ 1.500, cara, não é chegar lá e passar e meter bronca, não. Entendeu? Então, você imagina um concurso que a gente considera aí de, de super relevância como esse. Então tem que ter um estudo anterior, que é o que a gente vai fazer aqui, sacou? E a gente vai fazer isso aqui batendo papo reto. Eu quero que te convencer a estudar, não no desespero. Ó, oh, esse ano vai sair tal. Porra, não vai ser. Eu estou te chamando de trouxa falar para você isso. Eu estou te chamando de, de trouxa. Eu não vou fazer isso aí, entendeu? Porque eu não acho que é assim que funciona. O que eu quero que você entenda é, se você não começar a estudar o quanto antes, a hora que a prova vier, aí o bagulho fica louco. É complicado, faz a, você vai fazer o quê? Sabe cara, tem gente que fala, pô, será que vem então ano que vem? E, e tá aí daí, e se vier um ano que vem, se outro, você, vai, você vai esperar para começar a estudar? Você vai esperar, tipo, o quê? Para começar a estudar. Por isso que eu não entendo, a gente tem uma ansiedade, tá, envolvida aqui, que realmente é, é aquela coisa de querer saber quando vem a prova tal, beleza, isso eu entendo, tá, essa ansiedade é normal. Agora, tipo assim, parece que tem gente, cara, que a pessoa quer, é, é tipo assim, não, quando que vem? Porque quando souber que vem... Aí eu, eu começo a estudar o quê? Três meses antes? Qual que é a pegada? Não vai rolar. Então, começa a estudar com antecedência. Muita gente começa, para, vai volta. Bicho, se tu manter aquela constância legal, aquela constância legal, a hora que chega a prova, você tá voando, entendeu? Você vai lá e passa com folga. Passa com folga. É Uma coisa, eu tô aqui batendo papo reto, tá, cara? Acho que se tem muita gente talvez não me conheça, tá? É, tem bastante aluno que já é aluno aí, já acompanha a gente bastante tempo, estamos juntos. Às vezes tem a galera que é nova aí e que está chegando agora também, às vezes não conhece, né? É, meu nome é Tales Moraes, tá? Sou professor de Direito Administrativo aqui de Estratégia. É, sou coordenador também, ajudo aqui na coordenação de área policial e também fui concurseiro, cara. Sou oficial de justiça federal, aprovado em primeiro lugar e já estou aí há 12 anos quase nessa pegada, entendeu? E aqui é papo reto. Se você pegar um vídeo meu lá de, cara, 2012, entendeu? 2012, por ali, você vai encontrar eu falando a mesma coisa. Você pode pegar, entendeu? Vai encontrar eu falando a mesma coisa. Pô, cara de mais novo um pouquinho, mas o papel é o mesmo, entendeu? Por quê? Porque tem que falar o papo reto. Então, é o papo reto que eu estou mandando para você. Tem que ter esse estudo com antecedência. Não espera, entendeu? Uma coisa que você tem que quebrar. E, e, e isso serve para qualquer um de concurso público, cara. Uma coisa que tem que quebrar. É, é um, um piloto automático que nós temos, porque é natural, é, é da so, é social, entendeu? Que é uma coisa meio cultural nossa, que é o imediatismo. A gente quer resolver a nossa vida rápido. E, cara, nem que tu for pro crime é rápido assim. Até bandido tem que trampar pra caramba para conseguir, porque a polícia hoje vai estar tá passando rodo. Então, velho, não existe isso, sabe? Rápido. Você tem que fazer bem feito. O tempo é relativo, sacou? O tempo é relativo. Muita gente é, fala: ah, mas será que é esse ano? Será que é o outro? O tempo vai passar de qualquer forma. Você não tem que olhar daqui um ano. Você não tem que olhar daqui dois. Cara, um ano, dois, é, é, é fumaça, é vento. Isso passa assim, ó. A gente tá 2022, cara. Metade do ano, velho. Tipo assim, alguém segura o relógio, puta merda, tá, tá, tá muito rápido. Daqui a pouco, estamos em 2023, 2024, 2025, 2030. Então você não tem que olhar daqui um ano, dois. Você tem que olhar daqui dez anos. Você tem que olhar daqui 15, daqui 20. Entendeu? Daqui dez anos, passa sim. Eu lembro quando eu estava no teu lugar, usando para concurso, cara, desesperado para passar logo. Velho, eu já sou oficial de justiça tem... Caraca. Tem 13 anos quase, deixa eu pensar. É, pô, tem 12 anos e tanto que eu sou oficial de justiça. E se eu tivesse desistido porque eu não aguentava ficar um ano mais? Sacou? Vamos imaginar, quando eu estava estudando, papo reto, tá? Eu tinha, eu tinha é, aquela sensação que eu não aguentava mais, sacou? Não, cara, não dá, tem que ser esse ano, o ano que vem já era. Só que veja bem, se eu tivesse demorado um ano a mais para ser aprovado, hoje... Eu sou oficial de justiça há 11 anos. Se eu tivesse esperado dois anos a mais, que é uma coisa, pô, né, difícil, né, imaginar dois anos, cara. Falar para você, ó, dois anos, hein, para você. Cara, dois anos, velho, dois anos é muito tempo. Meu irmão, hoje eu sou oficial de justiça há 10 anos. E se eu tivesse desistido, o que, que eu seria? Você entendeu? Então, o tempo vai passar. De qualquer forma, não importa o que você está fazendo se você está estudando, se você não está, não interessa. O tempo vai passar. É para o futuro que você tem que olhar. E faça hoje algo que lá na frente você vai ter orgulho do que está fazendo aqui. Porque ó, vou te mandar o papo reto, cara. Uma das coisas mais legais e, e que eu é, que eu sinto muito orgulho, sabe? Foi da minha época de concurseiro. de lembrar de como era difícil, de ter estudado, de ter conseguido a minha aprovação, ter conseguido o meu cargo pelo meu, sabe? A gente tem apoio. Mas é assim, é o meu mérito, é o meu esforço, cara. Isso é, isso é, é assim, é, é, transforma a gente, sabe? Então vamos nessa pegada aí. Não fica no imediatismo, não. Começa a estudar, porque a hora que a tua prova chegar, você vai lá, só buscar o que é teu. É importante nesse meio de caminho fazer algumas provas, sacou? É muito importante fazer esse treino para ir acostumando, para ir pegando a vibe. Faz aí é, uns concursos de Polícia Civil, de Polícia Penal, vai fazendo algumas áreas aí também, sacou? Vai, vai dando uns treinos aí. Aí, quando chega a tua prova, você já está mais tranquilo. Né? Tem pessoal que fala, pô, estou estudando faz tempo tal, é difícil. Pois é, cara, é difícil. Mas vocês têm que entender que o concurso público, ele não é tipo assim, ó, é nesse aqui que eu vou passar e eu preciso dele e eu vou morrer. Não, não. É algo pro resto da vida, você entendeu? É algo que você faz agora que você vai levar o resto da sua vida. Você não para de colher os frutos disso. Hoje eu sei que é pesado. Eu sei que quando eu falo assim, um ano, dois, você fala, ah, puta que te pariu. Eu sei, eu também pensava assim. Você tá me xingando, entendeu? Eu sei, é normal. Mas escuta o que eu estou falando, cara. Você vai colher os frutos disso para o resto da vida. Hoje, quando eu olho o que eu fiz ali, o meu esforço, a minha dedicação, cara, não foi fácil, tá? Abri mão de muita coisa, abri mão de muito lazer, abri mão de muitas, muito, muito contato com meus filhos que eram pequenos na época. É, Abrir mão de muita coisa, foi difícil pra caramba, sabe? Eu não tinha alguém para me falar igual eu tô falando assim contigo. Eu não tinha, não, cara. Eu ia meio assim, falo, caraca, né, velho? Ia meio na emoção. E, e parecia muito difícil. Mas hoje, que eu já sou oficial autista há 12 anos, eu olho e falo, cara, olha isso, velho. Aquela pegada que eu dei lá, eu tô colhendo isso até hoje. todo no meu cargo até hoje, gosto pra caramba. Não, não, não tem coragem <laughs> de largar meu cargo, entendeu? É, eu poderia focar só nas aulas, que é o que eu amo fazer. Mas eu gosto do meu cargo, então é algo que isso vai colher os frutos para resto da vida. Então, resumindo. Buna na cadeira, firme esse lombo. O dia que a gente estiver lá na formatura da PRF, que se der certo cara, eu quero tá estar lá com vocês. Infelizmente não está rolando por enquanto, né? Aquelas festas, aquelas comemorações como tinha antes. Porque é porque Covid e tal, né? Essa situação toda. Mas na tua já vai estar tá tranquilo. Aí lá na tua festa de formatura, cara. Quando a gente puder oportunidade de dar um abraço comemorar. Aí você me fala se valeu a pena ou não, beleza? Lá você me fala. Por enquanto, só firme esse lombo aí e aguenta, beleza? Então vamos lá. Vamos lá. Show de bola. E vamos começar a pegar. E ó, isso aqui que a gente vai ver, sabe o que é bacana? Você usa para PRF, usa para PF, galera que vai fazer NSS que tá acompanhando. Cara, você usa para quase tudo. Você usa para vários concursos públicos. Só não sapeia demais. Só não sapeia demais, né? Tipo assim, mudar muito de edital que aí fica zoado. Mas faz o treino, faz o estudo, que você vai ver lá na frente. Vai valer a pena, cara. A coisa mais linda que a gente tem aqui a gente começar é quando tá na formatura. Eu fui, né, na última formatura aberta que teve ali da, da PRF, e a galera toda em formação, né? A galera toda informação lá. O pessoal que tava formando, né? Do curso de formação, a galera toda em formação lá, uniformizada tal. Cara, eu ia meio na frente, sabe o que, que eu fazia? Eu virava assim. Eu olhava as famílias, cara. Nossa, era... olha, velho, chega a arrepiar, meu. Parece-me eu achei que estou tudo arrepiado. Era muito massa, sabe? Você via assim, pai, mãe, filho, esposa, marido, irmãos, vovó, o orgulho na cara da galera, entendeu? Aquela felicidade, tá? aquela coisa mais linda do mundo, cara. Então, vale a pena. Estuda aí que Deus quiser, a gente vai poder estar tá muito em breve comemorando essa formatura. É um momento muito especial, cara. É um prazer enorme fazer parte dessa jornada contigo. Sacou? Então, firme esse lombo. E vamos para cima, entendeu? Vamos para cima, que eu sempre digo, o bagulho é louco, mas a gente é mais louco que o bagulho. Então, bora começar essa parada aí. Bora lá, começar a trabalhar aqui o direito administrativo, ó. Vamos lá. Essa parte aqui que a gente vai trabalhar, super cobrada em prova, vem para caramba, você vai usar muito ainda em diversos concursos por aí. Então, a gente vai pegar aqui, vai dar uma revisadona, paf, acelerada, uma revisada acelerada e ripa nas questões, sacou? Tem o um material na descrição do vídeo. Aqui na descrição do vídeo tem um materialzinho. Pega o um materialzinho aí que são as questões que nós vamos fazer na sequência. Show de bola. Vamos pra cima? Bora quebrar tudo? Então bora, porra! Não veja isso aqui como um fardo, não. Isso aqui é a tua oportunidade de mudar de vida, tua oportunidade de colocar aquele uniforme da hora, de ter teu cargo, ter a tua dignidade, ter a tua remuneração, a tua estabilidade. Isso aqui não é um fardo não, cara. Isso aqui é uma oportunidade. Abraça ela de cabeça erguida aí e bora pra cima. Deus quiser, já já a gente vai comemorar. Vamos lá, bora falar aí de organização da administração pública. Vem com o tio aí, ó. Primeira coisa que a gente vai dar uma trabalhadinha. É o seguinte, quando a gente fala aí de administração pública, tem uma parada que a banca. Tem duas aqui, na verdade, que a banca CESP gosta muito. Aqui a gente vai dar uma focada na banca CESP, claro que serve para outras bancas também, tá? Pô, professor, eu vou fazer um concurso aqui da, da FGV, de uma banca aqui do fundo do quintal, do outro lugar, não sei o que lá, uma banca de. serve também, tá? É que assim, eu vou dar uma. Puxada de sardinha para aquilo que o Cesp cobra mais. Todas as bancas cobram, que todas têm uma preferência ou outra. E essa parte aqui ela é fundamental, que é uma parte mais conceitual. Fica vendo o que o tio vai fazer contigo. Vou jogar algo simplão, de boa, que você está careca de saber, e vou colocar algumas coisas que a banca usa para fazer maldade. Você vai ver só, saca só. Quando a gente fala de administração pública, ó, parte básica. Parte básica. Parte básica é o seguinte. Nós temos uma divisão aqui. Espera aí. Nós temos uma divisão aqui entre a administração pública direta, que é o próprio poder público. Poder público propriamente dito. E nós temos aqui a administração pública indireta. Beleza. Quando a gente fala de administração, isso aqui é bem de boa, né, cara? Quem que é administração direta? A parte tranquila, ó. União. Estados, Distrito Federal e Municípios. E a administração indireta é formada pelas autarquias, fundações públicas, empresas públicas e sociedades de economia mista. Isso aqui é a parte basicona. Como funciona? A administração direta é que vem e vai criar os entes da indireta. Então, uma parte básica para a gente começar a colocar aqui a parte mais coisada. Constituição Federal chegou e falou: ó, administração direta, União, Estado, DF, Município, vocês são foda. Poder é de vocês. Eles que representam o Poder Público propriamente ditos. Mas, cara, a parada é meio tensa. Então, a Constituição permite que eles criem outras pessoas jurídicas para dar uma força né, para eles aí na prestação dos serviços públicos. Eles não dão conta de fazer tudo. Então eles podem criar outras pessoas, por exemplo, a União. Caraca, a União faz coisa pra caramba. Aí tem coisa que ela mesma desenrola, por exemplo, o trabalho exercido pela PF, PRF, DPEM, ela mesma desenrola. Aí tem coisa que ela fala, putz, preciso de uma força. Deixa eu ver, essa parada aqui de cuidar dos veinhos, dos acidentados, vou criar uma autarquia para me dar essa moral. Ela vem e cria a NSS, que é uma autarquia. Tem as fundações públicas, empresas públicas e essa que é a indireta. Mas agora eu quero te mostrar aonde a parada pega em prova. Sinônimos. É, é, é. aqui, ó, e eu vou te dar um exemplo já, já do chamado raio encapetador. A banca pega algo simples e transforma numa parada do Janio. São sinônimos. Você vai ver o seguinte, ó. Quando a gente fala aqui de administração direta e indireta, temos que tomar cuidado com alguns sinônimos. Saca só, quando a gente fala da administração direta, esses caras aqui são chamados de entes federados ou entidades federativas, entes federativos. Então, falou ente federado, ela não pode usar uma autarquia de exemplo. Ente federado é só direta. Cuidado que eles também podem ser chamados e esse termo aqui ele faz opa, bastante sucesso. Podem ser chamados de pessoas políticas ou de entes políticos. E por último, poderíamos chamá-los também de administração pública centralizada. Todos esses termos fazem referência à própria direta, beleza? A indireta é muito comum eles chamarem de administração pública descentralizada. Tem um outro termo, esse termo aqui cuidado tá não é toda a banca que utiliza quem utiliza esse termo é mais a banca CESP ela costuma chamar os entes da indireta de entidades administrativas esse termo é meio avacalhado tá ligado esse termo é perigoso dá até para brigar porém a banca já usou mais de uma vez esse termo para fazer referência à indireta tranquilo até aqui suave professor então tá Deixa eu te dar um exemplo para você, como que a parada fica. Vamos lá. Eu vou primeiro jogar uma coisa bem simples. Só fala comigo aí, certo e errado, tá? Vamos junto aí, desenrolando a parada. Primeira questão fala assim, ó. A administração direta cria a indireta. Tranquilo? Beleza? Beleza. Sabe o que a banca faz? Ela pega isso aqui e usa o raio encapetador. Olha só a pergunta que eu vou te fazer agora. Fala para mim se está certo ou errado. A administração descentralizada é instituída pelos entes políticos. Caraca! Eu falei a mesma coisa! Eu falei a mesma coisa, só usei sinônimo. É o raio encapetador que a banca usa. Velho, quando eu falo assim, a administração descentralizada é quem? Aí ah, é a indireta. Ela é instituída. Instituída é criada. E quem que é ente político? Ente político é a direta. Então a indireta é criada pela direta? Correto. Você reparou que eu falei a mesma coisa? A mesma coisa. Só que uma parada, uma forma mais zoada. É isso que a banca faz. Fica de olho nesses termos, tem muitas questões simples, que é isso aqui que derruba a galera. Porque às vezes ela troca. Ela fala entre político e fala de uma autarquia e já tá errado. Então toma cuidado com isso aí. E tem um outro termo aqui que eu quero jogar para você também, que é esse aqui, ó empresa pública e sociedade de economia mista elas são as chamadas empresas estatais então cuidado para não confundir a empresa pública com sociedade de economia mista são conceitos diferentes conceitos diferentes empresa pública é uma coisa empresa estatal é outra empresa estatal é um termo que faz referência tanto à empresa pública quanto à sociedade de economia mista muito bem? Muito bem. Pode bater o print aí. Olha que legalzinho. Esquematizado, bonitinho, organizado. É só tu pôr a bundinha na cadeira, fazer aí teu resumo, tua revisão e já era. Um outro ponto que cai pra caramba em prova, esse é quente, hein? Esse é quente. É uma parte que fala da, dos sentidos que nós temos a administração pública, ou do critério utilizado para definir quem é a administração pública. Tem seis nomes, cara. Tem o critério. Formal material, objetivo subjetivo, orgânico, funcional. Um fala da, das próprias entidades previstas em lei, junto com seus órgãos e seus agentes. O outro já faz uma referência à própria atividade administrativa. É aquela coisa que a pessoa olha assim e fala: Pô, eu estudei, eu não lembro qualquer qual é <laughs> qual. Então não lembra a resposta. Saber exatamente qual é qual é o que a banca quer. E eu vou te mostrar essa parada. Ó, então o que, que eu quero que você fique de olho? Gravou quem que é a administração pública? Beleza, talhos, administração pública é essa galera aqui, direta e indireta, essas oito pessoas jurídicas que nós estamos vendo aqui, tá vendo? Ó, União, Estado, DF, Município, Autarquia, Fundação Pública, Empresa Pública, Sociedade de Economia Mista. Tá, agora veja bem a parada que o tio vai te passar. Quando a gente fala aqui de administração pública, ela pode ser conceituada mediante... Dois critérios distintos. Ou em dois sentidos, por assim dizer. Tem dois critérios. A banca pode falar assim: ó, critério ou sentido. É a mesma coisa, beleza? Beleza, professor. Qual que é a treta? A treta é que a gente tenta decorar os dois juntos. É, tenta decorar os dois juntos. Aí chega na prova. Putz, eu não lembro qual que é qual. Aí, tá feita a cagada. Não, não, não. Vamos lá. Sabe o que você começa decorando sempre? A regra. A regra. Quem que é a regra no Brasil que a gente viu? É a direta e a indireta, não é? Essa é a regra adotada no Brasil. Então a gente começa adotando a regra. E sabe qual que é a regra que a gente adota aqui no Brasil? É a famosa regra Hum do Sovaco. Ó, tá bacana aqui, tá? Tô só exemplificando, mas aqui tá, tá em dia. Acabei de sair do banho e tá? tal, tá, tá tá tudo zerado, tá? Só para deixar bem claro aí, né? É a famosa regra Hum do Sovaco. regra do Sovaco é. É a chamada regra do sovaco, que é quando for suor. É quando for suor. A famosa regra do sovaco. For suor. Você vai lembrar o quê? Por que regra do sovaco? Por que você vai lembrar aqui, ó? Da regra do sovaco. Para lembrar que a regra é o for suor. Sacou? Saquei. Não começa decorando os dois juntos, não, cara. Vai dar ruim. Vai dar ruim. Começa decorando a regra, tá vendo? A regra, a regra geral. A regra geral é esse critério aqui, ó. O for mal, o subjetivo, o orgânico. Ah, pode crer. Essa é a regra. E, e é o seguinte: aqui no Brasil, quem quer administração pública quem quiser? Não, negativo. A administração pública ó, é só essa galera que a gente viu aqui, sacou? Então, a administração pública no Brasil, conforme esse critério aqui, não é qualquer um. Não. Aqui nós estamos falando daqueles entes, daquelas pessoas jurídicas previstas em lei, que junto com os seus órgãos, isso aqui abrange. Então aqueles entes ó, previstos na legislação, lei em sentido amplo, estou falando aqui, tá? Que a gente pega CF também. Que junto, esses entes aqui, ó, que vão prestar as atividades juntos com os seus órgãos e os seus agentes. O que, que a gente está falando? A administração direta e indireta e os seus órgãos públicos e os seus agentes. União, Estado, DF, Município, Autarquia, Fundação Pública, EPI, 100, e os seus órgãos públicos, decisentes e os seus agentes. Esse é o critério que é a regra que a gente adota no Brasil. Beleza? Gravou a regra, a outra parte você mata por exclusão. Olha que beleza, ó. olha que tranquilo que vai ficar agora. O de cima é o formal, não é? Se o de cima é o formal, saca só, o de baixo é o material. O de cima é o subjetivo, o de baixo é o objetivo. Se o de cima é o orgânico, o de baixo é o critério funcional. Esse não é o critério que a gente adota como regra no Brasil, porque esse critério determina o seguinte... Ele não está falando de quem presta atividade. Ele está fazendo referência à própria atividade, à própria função administrativa. E não quem a exerce. Por exemplo, o poder de polícia tal. Ele está falando da própria atividade, da própria função. Muito bem? Muito bem. Pode bater o print aí. Pode bater o print. Chega em prova. A banca vai fazer uma lambança com isso aqui, ela vai misturar. Cara, é só lembrar do for-suor, é a regra entre pessoa, beleza? Esse aqui é o outro que fala da própria atividade, da própria função. Não tem caô como regra nas questões que a gente vem aqui. E o que, que você vai prestar atenção? Se ela está te perguntando qual é o critério adotado no Brasil como regra, ou o que diz um critério, o que diz o outro. Dezenas de questões sobre isso, tá? Sempre muito legal. Agora tá aí a famosa regra de suba caraca. Falar pra você, viu, meu irmão? Deu um trampo para chegar nisso aqui, né? Parece uma bobeira, né? você quer é bobeira, isso é coisa tão Você não sabe o trabalho, dá pra chegar nessa bagaça aqui. Isso aqui é difícil, cara. Isso aqui é complexo, ó. Horas e horas e horas de bunda na cadeira e faz esquema, e muda esquema e vê questão e tenta encontrar qual que é o ponto-chave. Horas e horas e horas fazendo isso aí. Aí chega no negócio legal. Aí pensa na minha felicidade quando aparece meia dúzia de vagabundo copiando e depois não dando nem os créditos, né? Mas faz parte do jogo. Vamos lá. Bate print aí. Vimos isso aí? Tem um outro ponto que eu quero dar uma trabalhada rápida contigo. Para a gente fazer uma revisãozinha também e aí chegar o aço nas questões. Pronto? Pronto. Olha só. Em prova, a gente sempre tem que ficar bastante de olho. Na parte que fala dos entes da administração indireta. Eles gostam muito aqui dos entes da indireta. Quando a gente fala dos entes da indireta, União, a autarquia, fundação pública é EP EPI 100. Vou colocar aqui algumas regrinhas básicas, tá? Primeiro, todos eles possuem personalidade jurídica. Se eles têm personalidade jurídica, eles são pessoas jurídicas. Ou seja, eles são titulares de capacidade processual. O que é capacidade processual, Thalhos? É ser autor ou réu de um processo judicial. E eles também são titulares de patrimônio próprio. Eu vou te dar um exemplo, tá? O INSS, por exemplo, é uma autarquia federal. O INSS é uma autarquia federal, é uma autarquia da União. Se um servidor do INSS causar um dano a alguém, a gente processa a união? Não. A gente entra com a ação contra o próprio INSS, porque ele é uma autarquia. Ele é pessoa jurídica. Então, cuidado com essa pegadinha, que ela dá reflexo lá no tópico de responsabilidade civil. Lá no tópico de responsabilidade civil, beleza? Beleza. Uma outra parte para ficar de olho aqui. É que esses entes aqui da administração indireta possuem autonomia administrativa e financeira. Eles não têm autonomia política. Quem tem autonomia política são os entes políticos, que é para criar leis, para legislar e criar as próprias leis. Eles não têm isso aí. Um outro ponto bastante importante também, bastante perguntado em prova, é esse aqui: ó. a criação. E a extinção, tanto a criação quanto a extinção dos entes da administração indireta, é algo que deve observar o princípio da reserva legal. Cuidado para não confundir com legalidade, hein? A legalidade significa que deve observar a lei, só pratica os atos previstos em lei. Reserva legal significa que está reservado à lei significa que a criação desses entes e também a sua extinção depende de lei não basta um ato administrativo como um decreto tem que ter lei no caso aqui estamos falando daquela lei específica que a Constituição Federal fala o professor o que é essa lei específica aí quando a gente fala lei específica Pode ser uma lei normal, tá? Uma lei ordinária. Mas o termo específica significa que ela não pode ser utilizada para tratar de outros assuntos. Então vai chegar uma lei e vai criar autarquia. Essa lei vai falar só daquilo, só da autarquia das finalidades. Ela não trata de outros assuntos. Beleza? No caso aqui, a gente está falando aqui de uma lei específica. É a lei específica que cria A autarquia é aquela lei específica que autoriza a criação da fundação pública, da empresa pública, da sociedade de economia mista. Autarquia, a autarquia lei? Cria. Os outros, a lei apenas autoriza a criação. Esses outros entes aqui, ó. Eles precisam ser registrados em cartório para adquirir personalidade jurídica. Autarquia não. Autarquia foi publicada a lei, entrou em vigência a lei, pá, ela já existe, já está lá. Já tem sua personalidade jurídica. Esses outros não. A lei apenas autoriza a criação. Tem que ter esse ato de direito privado que é o seu registro em cartório. Show de bola? Belezinha então. Pode bater o print aí. a gente vai aparecendo embaçada na tela. Só mudar a qualidade no vídeo no YouTube, tá? No caso de assistir pelo YouTube, porque estamos fazendo nossa transmissão em 1080p. Só fazer aí no navegador mudar a qualidade, beleza? Tá? Bateu o print. Então vai, filho. Não bobeia não. Vai que eu vou trocar de tela. Já careque dorme, vira bolsa, hein? Vamos lá. Uma outra coisa legalzinha também que vira e mexe, eles perguntam em prova é isso aqui, ó. é o chamado princípio da especialidade. É o princípio da especialidade. Esse princípio da especialidade fala o seguinte. Sabe essa lei que nós vimos aí que cria ou que autoriza a criação dos entes, que a gente acabou de ver? Essa mesma lei, ela já vai definir quais são as especialidades, definir quais são as finalidades do ente. Quando a gente cria um ente da indireta, ele não é criado tipo assim, ô oh, rapaz, acordei com uma vontade de criar um ente da indireta hoje, para quê? Ah, criar lá depois a gente vê. Não, pô, não pode. Os entes da indireta são criados para desempenhar de forma descentralizada uma atividade especializada. Vou te dar um exemplo. INSS. Qual que é a finalidade dele? Ele é especializado em quê? Em é cuidar de veinho, cuidar de acidentado, benefício previdenciário, essencial. A FUNAI. Ah, cuidar dos índios e tal. O IBAMA. Cuidar das plantas, do meio ambiente, dos animaizinhos. Então, os entes da indireta são criados com uma finalidade específica. A própria lei que cria, autoriza a criação já fala para que, que eles servem não podem ser criados com finalidade genérica. Tem que falar, ó, ele é criado para isso aqui, beleza? Beleza. E justamente esses entes aqui, eles ficam vinculados a essas finalidades para as qual eles foram criados. Eles ficam vinculados, veja bem. Imagina aí que criou o Qual que é a finalidade dele? Benefício previdenciário, assistencial, Aí o dia NSS a gente saca e fala, não quero mais cuidar disso não, agora eu vou entregar a carta, vou concorrer, concorrer. Não pode, cara, não pode. Porque nesse caso, ele tem que cumprir aquilo para o qual ele foi criado, beleza? E nisso a gente já emenda a próxima parte, que é o seguinte. Inexiste, isso aqui é um dos pontos mais cobrados em prova, hein presta bem atenção, inexiste relação de hierarquia e relação de subordinação com ente federado instituidor Ente federal de estudora da direta. Ó, a parada é bem simples, é o seguinte: aqui está administração direta. União, Estado, DF e município. A direta vem e cria, faz aí a criação deste ente da administração indireta. Beleza. Fez a criação. Pergunto. Esse ente da direta manda no ente aqui da indireta, manda nada. Hierarquia e subordinação não tem. Deixa eu dar um exemplo aqui, que nunca mais você vai esquecer. Essa relação aqui entre direta e indireta é parecida com a relação de quando você aluga uma casa. Sacou? Você vai e aluga uma casa. Você alugou uma casa, tem um dono, você alugou. Vai ser o um inquilino, você mora lá. O dono pode chegar. Entrar a hora que quiser. Falou, ó, oh, o seguinte, hein? Tô entrando aqui, vamos, vamos, levanta. O almoço tem que estar tá pronto meio-dia em ponto, 10 horas quero todo mundo na cama dormindo. Ah, mas pra puta que pariu, rapaz. Quem mandou essa bagaça sou eu. eu. Aluguei a casa, a casa é minha. Então essa parada de hierarquia e subordinação não tem. O dono da casa não pode entrar na casa alugada, ficar mandando lá dentro. Não rola, é a mesma coisa aqui. A direta não pode entrar na né? indireta e da ordem, a ponto de Não, não, calma lá, não pode hierarquia e subordinação, não tem. Cuidado, vai falar para você, ó. Controle hierárquico, poder hierárquico, velho, isso chove em prova, não tem. Beleza? Beleza. Mas também, na né, a casa da mãe Joana. Quando tu aluga uma casa, você faz um contrato, não faz? Faz um contrato. Essa casa é alugada com finalidades específicas. Isso tem que ser observado. Porque hierarquia e subordinação não tem. Esse ente aqui, ó, da indireta, ele tem a sua autonomia. Eu sempre falo disso da casa alugada. Eu lembro, uma vez eu morei num tipo apartamento, né? Que era assim, era um condomínio, né? Tinha duas embaixo, duas em cima, sabe? Eu morava numa das casas em cima, né? Aí eu tinha mudado lá, tinha, sei lá, umas duas semanas, dez dias, algo assim, né? E aí eu estava um dia em casa. E escutei lá, tchac, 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 mexer na porta, sabe? Era, nem lembro que hora que era, mas era, era meio de dia assim tal, não era não era noite. Falei, caraca, né, cara, isso tá mexendo na porta tal. E eu falei, pô, tão entrando aqui mesmo. Ah, já, peguei o berro, né? Peguei o berro, já vim ali, cara, e tinha um corredor, né, entra, tem a cozinha assim, né? A cozinha assim, era grande, então um corredorzão aí vem pra cá, onde é a sala, os quartos e tal, né? Ah, cara, já saí com o berro apontando assim pro corredor, já, né? Já preparando, já. Falei, já deu bosta, né? Falei, de acabei de mudar aqui, já tá vai dar treta. Era a. a. a locadora. Era uma senhora que cuidava. É, tinha um. sei lá quem era o dono, era um ricão aí. E ela cuidava para ele, entendeu? Ela era tipo ali, né? Que cuidava para ele. Aí, eu falei, porra, dona Maria, o que, que você tá fazendo aqui dentro? Ela tomou o maior susto, né, velho? Imagina. Ai, não sei o que. Falei, o que que tá fazendo aqui dentro? Eu achei que não tinha ninguém. Eu falei, é, mãe, é justamente por isso. Então quer dizer que não tem ninguém? Você não vai entrar aqui. Ele falou, quase que tomou, hein? só não tomou porque falhou. Inclusive tem que ver que a gente está com um problema. Mentira, né? pô? Mas, eu falei, ai meu Deus, tá falando, não pode entrar, dona, você é louca. Falei, achei que era alguém já ia dar ruim já. Falei, é, mas eu achei que não tinha ninguém, porque meu carro não estava lá, né? Meu carro estava, acho que lavando, não se arrumando. Meu carro não estava na garagem. A velha foi lá ver, eu queria ver uns negócios. Eu falei, não, não tem nada que ver aqui dentro. Você fala para mim, tal, tal, tal. Ai, não sei o que, desculpa. Troquei a fechadura aqui, ah, bicho curioso, rapaz. Então não pode fazer isso, hierarquia e subordinação não tem, tá? Ela falou: é, mas eu que sou a responsável por cuidar, falar. Tá locado? você não entra aqui dentro, senhor de minha. Que não aconteça mais isso. Tal, eu conversei numa boa com ela, né? Que ela era meio. Ela meio entrou assim, sabe? Aí beleza, é a mesma história. Só que também não é casa da mãe Joana. Tu vai lá e aluga uma casa. Aí você alugou a casa, você faz um contrato com o dono. O dono é meio chato, sabe? Ele chega, acho que a véia foi só fuçar mesmo. Aí você faz um contrato lá com o dono falando assim: olha, aqui nessa casa não pode ter festa, não pode ter atividade comercial, não pode ter atividade, é, por exemplo, não pode ter animais, não pode ir ali morar mais que três pessoas, você não, que isso, doutor? Fica tranquilo, aqui na casa vou morar só eu, mais ninguém, não tem bicho, não tem festa. Ó, oh, vai ser. Quase um templo budista, pode ficar tranquilo, assinou o contrato. Daí, uma semana, dono da casa passa lá, terça-feira, três horas da tarde, ao o horário, hein? O trosta tá tuts, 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 tá uma função. Virou tipo um botecão mesmo, sabe? Galera lá dentro tomando cachaça e bicharada para todo lado, cada quarto tem cinco colchão, virou uma sucursal do inferno. Aí o dono pode ficar puto? Claro que pode. Por quê? Hierarquia e subordinação não tem, mas ele vai ficar de olho para ver se as finalidades estão sendo cumpridas. Saca só, esse ente da indireta aqui, ó, ó, não foi criado com uma finalidade específica? Foi. Então ele tem que cumprir essa finalidade. O ente da direta não manda nele. Hierarquia e subordinação são palavras proibidas, mas ele, ó, ó, ele fica de olho para ver se está cumprindo as finalidades. Então, o que a administração direta faz. É uma coisinha chamada tutela administrativa. Não confunda com autotutela. Autotutela é dos próprios atos, hein? É tutela. A tutela administrativa enseja uma paradinha chamada controle finalístico. Olha o nome, ó controle finalístico, controle dos fins. Não é controle hierárquico. Isso aqui também pode ser chamado de supervisão ministerial. Porque quando a gente pega aqui no âmbito federal, cada ministério fica de olho ali em, em alguns entes da indireta. Então aquele ministério que vai ficar de olho. Show de bola. Tranquilo? Então pode bater o print aí, cara. Manda bala. Fica de olho, que essa parte aqui, ó, desmorona em prova, hein? Altas pegadinhas. Vai falar ali de, de hierarquia, subordinação, controle hierárquico, raio que o parta. Não caia nessa, hein? Beleza? Beleza, talhos Então tá. Como que a gente tá fazendo uma parada direto na veia de revisão, eu quero chegar aqui com você, ó. Fazer aquela nossa tabelinha. Fazer aqui essa tabelinha que a gente trabalha, que ela vai direto na veia dos pontos mais importantes, das diferenças mais relevantes dos entes da indireta. Combinado? Vamos preencher isso aí, tá? Uma, uma, uma técnica né, de estudo que eu sempre recomendo muito pra galera é o seguinte: a gente tem muita decoreba, né, cara? Querendo ou não, faz parte do jogo, tá? O aprendizado ele é muito importante porque ele ajuda na absorção. Você absorver, você ter essa absorção, é muito importante o aprendizado. Mas a decoreba e a memorização vem com a repetição. Então o que eu falo para a galera? Pega essa tabelinha em branco, igual tá aqui, ó. Pronto. Quer bater o print nela em branco? Pode bater o print nela em branco. Depois tu vai sentar no dia a dia, no teu treino, e vai tentar preencher isso aqui na marra, na unha. Ai, professor, mas aí se eu tento e eu não consigo, eu fico muito triste. Ai, coitadinho do unicórnio de cristal que fica dodóis, larga a mão de frescura. O cargo de concurseiro tem na sua descrição coisas como sofrimento, frustração, incompreensão, faz parte do jogo, cara. O, olha o bizu mágico que eu já encontrei na internet, não, isso aqui, eu, cara, eu, eu, parece que eu procuro essas coisas só para me incomodar, só para passar raiva. O bizu que eu vi era o seguinte, ó, esse negócio de ficar fazendo simulado não é muito legal não. Porque você faz o simulado, você vai mal, aí você fica triste. Ai, que pecado, vai ficar triste. Ah, larga a mão, que vai ficar triste. Triste, vai ficar na prova, e sua criaturinha é de luz vai ficar aí se preservando. Chega na prova, vixó, vral. Chega na prova, a banca passa até areia, você não tem ideia. Para, tem que treinar, pô, tem que sofrer agora. É suar no treino para não sangrar na luta. Então, não tem dessa, não, entendeu? Tem que sofrer sim. Você vai aprender muita coisa pelo amor. O tio tá aqui, que o tio é bonzinho, para tentar te ajudar no amor. Mas quando o amor não funcionar, ah, a gente vai pela dor, cara. A gente vai pela dor. Mas você vai aprender. Pode deixar. É sorrindo ou chorando. Mas você vai aprender. Essa é a ideia. Então, tem que fazer a parada sim. Tem que treinar. Porque quando você sofre, você lembra. Você lembra? Pô, às vezes tomou aquelas guampas lá, aquele chifre, sabe? Que doeu e chorou e ficou lá arrasado. Você não lembra dessa porra? Porque porque marcou. E tem coisa muito feliz que marca também. Então pode ser triste, pode ser feliz. O importante é marcar, entendeu? É igual aqui, ó. Você vai fazer esse trabalho de realmente ter uma certa força, sabe? De memorizar. Por quê? Porque quando você senta aqui na frente, se olha. Aí você não lembra. Você ficar puto. É ruim. Eu sei que é ruim. Mas você vai se esforçar. Se realmente não sair, aí você vai pegar ali, tipo o gabarito, né? Preenchido que a gente vai ver. E você coloca. Você pode ter certeza que essa raiva, essa força que você teve que fazer ali. A frustração de não ter conseguido. Na próxima, tu consegue. Ah, consegue, cara. a ah, consegue, entendeu? É assim que a parada funciona. Fez a questão. Ai, a questão é difícil, não quero. Vai fazer. Estou apanhando. Apanha. Faz parte da jornada. É assim que aprende. Não é fugindo da dor. Então, quando você encontrar algo difícil, algo que dói, não é para fugir disso aí. É ali que tu vai enfrentar. Porque se está doendo em você, está doendo no teu concorrente também, sacou? Você encontrou uma parada ali que, se você ultrapassar ela, você está saindo na frente da concorrência. Você está mostrando que tu merece a vaga. É assim que o barco toca. Vamos lá? Então vamos lá, vamos preencher esse negócio aí. Vamos lá. Cara, vai com o tempo, vai fazer uma, fazer duas, fazer três, você dá de primeira, entendeu? Com o tempo vai ficando cada vez mais fácil. Mas vamos lá, personalidade jurídica. Quando a gente fala das autarquias, as autarquias possuem personalidade jurídica de direito público. E justamente por terem essa personalidade de direito público. É que as autarquias são muito parecidas com os entes da administração direta. Elas vão exercer atividades típicas da administração direta, inclusive com poderes e restrições muito parecidas com aquelas que a administração direta possui, justamente por conta dessa personalidade jurídica de direito público, inclusive o poder para atuar com superioridade, exercer aí o poder de polícia. Os outros três entes. são pessoas jurídicas de direito privado, inclusive a fundação, segura que a gente já complementa, começa com a regra. primeiro regra, depois exceção. Então quando a gente fala aqui desses entes ó, desses outros três, eles são pessoas jurídicas de direito privado. Olha como funciona a criação? autarquia, autarquia, autarquia lei cria. Então, a autarquia, ela é criada diretamente por lei. Vem a lei, cria a autarquia, já nasceu, ela não precisa de registro. Esses entes de direito privado, eles não são criados por lei, eles são autorizados. Quando a personalidade é de direito privado, a lei autoriza a criação. Só está autorizado mas o ente ainda não existe. Para que ele exista, para que ele adquira personalidade jurídica e possa começar a funcionar, nós precisamos de um ato de direito privado, de um ato de direito privado, que é o seu registro em cartório. Que é o seu Registro em cartório, sacou? O nascimento deles é aqui com o registro. É quando forem registrados em cartório. Beleza? Então olha que simples, ó. Começa no simples, vai aprofundando. Se é de direito público, a lei cria. É criado diretamente por lei. Quando o Enter, saca só, é de direito privado, tá vendo? Ó. Esses que são de direito privado, eles são apenas autorizados por lei. O nascimento deles depende de um outro ato, que é o registro em cartório. Ah, pode crer. Até aqui tranquilo? Até aqui tranquilo. Porém, é o seguinte: tem uma situação especial com a fundação pública e que a banca ama perguntar em prova. Quando a gente fala da fundação pública, vem aqui comigo, faz um esqueminha dessa parte que vale a pena. que eu quero esquematizar contigo que é quente, vale a pena. Quando a gente fala aí. Das fundações públicas, o que, que nós vimos? Que as fundações públicas são pessoas jurídicas de direito privado. E essa é a regra. Por que, professor, e que essa é a regra? Porque isso aqui é o que nós encontramos lá no decreto 200-67. É o que a gente encontra lá. E o que, que esse decreto fala? Que elas são de direito privado e a criação delas, a lei, autoriza. Só que precisa do registro para nascer. Até aqui nada novo. O que você vai ficar de olho é o seguinte: é admissível, não é a regra, mas pode ser feita a criação de uma fundação pública de direito público. Pode, Talhos? Pode. Pode ser feito. Se olha assim, parece uma fundação, mas não é. Não. A hora que você chega mais perto e vê bem, ela é uma autarquia. Não é uma fundação. É uma autarquia. Ela tem personalidade de direito público. É a chamada autarquia fundacional ou fundação autárquica. Então, esse caso aqui, na verdade mesmo, ela é uma espécie de autarquia. E se ela é? uma espécie de autarquia, ela segue as regras de autarquia. E a autarquia, a lei, cria. Ela é criada diretamente por lei. Ah, pode crer. Só que, vamos lá, para que, que a gente está treinando aqui? Bate o print aí, tá? Bate o print que eu vou trocar já. Qual que é o nosso treino aqui? Banca CESP alternativa, é questão de certo e errado, sacou? É, o entendimento aqui vale para tudo, tá? para todas as bancas. Agora eu quero te treinar para a questão de certo e errado. Tem que tomar cuidado, tá? Se a questão fala assim para você. As autarquias são pessoas jurídicas de direito público. Errado, tá errado. É de direito privado. As autarquias são pessoas jurídicas de direito público ou privado. Vai dar ruim, mas pode colocar errado. A gente sempre tenta pensar até no eventual recurso. Quando a banca fala de maneira genérica, tu pensa na regra. Quando ela quer tratar. Da Fundação Pública de Direito Público, você sabe qual que é a técnica que ela utiliza? A técnica que você vai utilizar para identificar é a técnica da alfabetização. Uhum. Você vai ler, estará escrito na questão. Ela vai falar assim para você, ó. As fundações públicas de direito público. Você não tem que, que inventar, não, não. Tem que ler, vai estar escrito. As fundações de direito público beleza nesse caso quando a gente fala aqui da fundação pública ela é como regra direito privado se a banca quiser falar da fundação pública de direito público a questão vem as fundações públicas de direito público beleza as fundações públicas de direito público. O que, que eu falei errado? Eu falei autarquia? Ah, não, não, essa fundação aqui que é uma espécie de autarquia, entendeu? Eu falei autarquia, né? Cara, não dá muita moral porque eu tô falando, não. Vê o que tá escrito aqui, tá? Não me leve tão a sério. Ah, tá. Acho que eu falei autarquia, não. Mas veja bem. estava pensando na fundação autárquica. Quando ela fala assim, ó: as fundações públicas são de direito público, você põe errado. Elas são de direito privado. É o que tá no decreto. Quando ela quiser falar das fundações públicas de direito público, ela vai falar assim: ó, as fundações de direito público é só você ler o que está escrito lá. E sabe qual que é a dica que eu te dou? Você, grifa, e escreve assim do ladinho, a autarquia. E leia a questão como se estivesse escrita autarquia, porque aí ela segue as regras de autarquia. Beleza? Então tá. Tá feito aí, pode bater o print. Vamos voltar para o nosso esqueminha. Então o que a gente viu? Fundação pública Direito Privado, beleza, show de bola. Porém, se for criada com personalidade de direito público, na verdade ela será uma espécie de autarquia. E ela segue as regras de autarquia. Beleza? Beleza. Para que serve a autarquia, Thales? A autarquia serve para desempenhar atividades próprias. Atividades típicas do Estado. Atividades típicas da administração pública, do poder público. Fundação pública. A fundação pública, ela é normalmente a boazinha, a gente fina, de boa. Ela tem finalidade social. Ó, falou fins sociais, cara. Já pode pensar na fundação pública. A fundação pública não serve para ganhar dinheiro. Uma coisa que eles perguntam muito, você pode colocar em prova é isso aqui, ó. A fundação pública não tem fins lucrativos. Ela não explora atividade econômica. A, a, a autarquia também não, viu? Quando a administração pública quer explorar atividade econômica, o que, que ela faz? Ela vai criar uma EP ou uma sem. Ok? Ok. Tranquilo até aqui? Só que aqui tem uma observação especial. Quando a gente chega lá na Constituição Federal, ela trata do seguinte: ela fala que lei complementar, então vamos anotar aqui, ó. Não é qualquer lei, sacou? É LC. A lei complementar tem que ter uma lei complementar para definir o campo de atuação das fundações públicas. Então você está vendo, até aqui que o único caso que a gente está trabalhando de lei complementar é esse aqui, tá? É esse aqui, para definir as finalidades da fundação pública. Tudo bem? Tudo bem. Agora, seguindo aí, EPI 100. Aqui a finalidade varia. Elas podem ser criadas com a finalidade de prestar esse serviço público. Ou elas também poderiam ser criadas como EAE. O que, que é EAE? Olha só, EAE, exploradora de atividade econômica. PSP, prestadora de serviço público. EAE, exploradora de atividade econômica. Responsabilidade civil é algo que a gente aprofunda no tópico próprio, mas vamos dar um talento aqui, direto na veia. Falou de autarquia e de fundação pública, responsabilidade objetiva. EP100, opa, EP100 varia. Depende o que eles estão fazendo. Saca só. Quando estiver prestando serviço público, ao público no nome, também cai nessa responsabilidade aqui que é mais pesada, que é a responsabilidade objetiva. Quando ela está explorando atividade econômica, aí ela vai ter a mesma responsabilidade utilizada para entes da iniciativa privada. Responsabilidade subjetiva. o professor, tô vendo essa parada aí pela primeira vez. E eu não entendi isso aí de que que diferencia de subjetiva para objetiva. É lógico que você não entendeu, eu não expliquei. Se você começar a entender as coisas sem eu explicar, eu tô ferrado, eu perco meu trabalho, entendeu? Aí tu tá aprendendo como. Por sinal de Wi-Fi? Não, né? Por, por, por telepatia? Não, não expliquei, pô, calma que eu vou explicar. A diferença de responsabilidade objetiva e subjetiva é algo que a gente vai ver um pouco melhor lá na frente no tópico de responsabilidade civil. Tópico super quente também. Só que é legal eu já deixar esse link aqui feito porque é uma característica geral desses entes. Então você vai reparar que a matéria, como tudo, a gente estuda bem particionado por tópicos. Para facilitar o estudo, a memorização. Mas a matéria é uma coisa só, ela se comunica. Então, em alguns momentos, é legal a gente fazer alguns links que talvez agora, se você está vendo pela primeira vez, não faça tanto sentido. Mas depois que você roda a matéria, aí a parada começa a fluir melhor. Quem já estudou um tempo maior e tal, já viu, sabe bem do que eu estou falando. Então, por enquanto, só deixa assim que já está show de bola. Lá na frente, quando vê o tópico, vai tudo costurando, tá? Mas de forma bem sucinta, a responsabilidade objetiva é aquela mais pesada, que para sua configuração só precisa demonstrar três elementos: conduta, dano e nexo causal. A subjetiva ela é mais difícil, um pouco de ser comprovada, porque tem que comprovar o elemento volitivo, que é o dolo ou a culpa. Seguindo aí, vamos falar agora do regime de pessoal. Regime de pessoal é o seguinte: quando você trabalha para um ente da administração pública, tem lá as regras que regem essa relação de trabalho. A gente começa com regra, depois a gente vai para casa especial. Se você trabalha em uma autarquia ou em uma fundação pública, qual que é o regime? Estatuto. Falou de forma geral, vai nisso. Até porque quando a gente pega aqui o nosso estatuto, que é o Estatuto Federal, que é 8.112, ela fala, ela coloca lá no artigo 1º, autarquia e fundação pública federal, tá lá. Quem trabalha em uma empresa pública e em uma sociedade de economia mista, como o Banco do Brasil, Caixa Econômica, Correio, Petrobras, aí é regido pelo regime seletista, que é a CLT a Consolidação das Leis do Trabalho. Ok? Ok. Essa é a regra. Porém, nós temos diversas exceções. A primeira diz respeito às autarquias. Essa vai no Gogó, tá? Essas exceções vão no Gogó. Vamos lá. Primeira exceção que diz respeito à autarquia. O STF entende que as autarquias, é, no caso, os conselhos fiscalizadores de atividade profissional, CRM, CRO, CRF, eles são uma espécie de autarquia, mas eles podem contratar pela CLT. Se você já viu, por exemplo, concurso que o CRM faz, que é um concurso bem frequente, é para contratar pela CLT. Fundação pública, a mesma coisa. Embora a regra seja a fundação de direito privado. Vem cá. Na prática, quase todas são de direito público, sabia? É. Por isso que tem que tomar cuidado, né? Então, aquelas que forem de direito privado mesmo, pode pela CLT também. Mas as fundações em geral que a gente conhece como são de direito público, aí é regido pelo estatuto. Também tem essa observação. O mais quente geralmente está aqui, ó. Empresa pública e sociedade economia mista, sabe por quê? Quando a gente fala de EPI 100. Nós temos aí é, entes que são regidos pela CLT, os seus empregados. Só que tem uma exceção, um caso específico, que são os dirigentes. O dirigente, que é o pique das galáxias lá, da empresa pública, da sociedade economia mista, ele não é concursado que tem emprego público. Ele é indicado a dedo. Ele tem um cargo em comissão. E ele é regido por um estatuto próprio. O dirigente é que não é pela CLT. O resto da galera é toda pela CLT. Dedinho no print. Vedinho no print. Cara, tem tanta informação aqui. Você vai ver, tipo, metade das questões da prova você vai matar com esse quadrinho aí. Das questões do tópico, quer dizer, com esse quadrinho aí. Só que você deve ter reparado que EPI 100 por aqui tá, tá igualzinho, né? Vamos ver a diferença entre elas. Vamos lá. Vamos trabalhar a diferença de EPI 100. Se quiser bater o print do quadrinho branco para preencher na marra depois, manda a bala. Se não, começar a preencher aí. Pronto. Pronto, professor, então vamos lá. Olha só, a primeira diferença é o capital social, é o dinheiro utilizado aí na criação do Ente Moleza. Na empresa pública, o capital é público. O capital é 100% público. É um capital formado unicamente por dinheiro dos entes da direta e da indireta. Quando a gente fala da sociedade de economia mista, o capital é misto. Ou seja, nós temos a conjugação de dinheiro público e de dinheiro privado. Tem tanto capital de origem pública quanto capital de origem privada. Só que tem um detalhe, hein? A maioria desse capital aí sempre estará em mãos do poder público. Nós sempre teremos mais capital público do que capital privado. O controle acionário estará em mãos do poder público, beleza? A maioria das ações com direito a voto não é 51%, tá? É 50% e mais uma ação. Porque pensa comigo, entre 50% e uma ação e 51%, porra, tem quase 1% ali pega 1% da Petrobras para tu ver. É grana pra caralho. Então, é maioria, é o controle acionário. Tranquilinho, né? Tranquilinho. Forma jurídica. Forma jurídica é o seguinte. Quando a gente fala da empresa pública, ela tem uma liberdade maior. Ela pode ser criada sob qualquer modalidade societária existente em direito. Uma sociedade limitada, uma sociedade anônima, ela tem uma liberdade maior. Já a sociedade de economia mista, ela não tem essa liberdade toda, não. Ela pode ser criada apenas como SA. Apenas como sociedade anônima. Beleza? Beleza. Cuidado, que a sociedade de economia mista não tem outra opção, é só essa. A empresa pública também pode ser SA. É que ela não é obrigada, ela pode adotar outra competência da justiça comum funciona assim se for uma empresa pública federal a competência é da justiça federal se for uma empresa pública estadual ou municipal aí a competência é da justiça estadual sabe quem que é esquisita é a sociedade de economia mista sabe por que, é que ela é meio esquisita seja ela municipal estadual ou federal, a competência é da Justiça estadual. Estadual. Mesmo quando a gente falar aqui de uma sociedade de economia mista federal, a competência vai para a Justiça, ó, estadual. Sacou? Trabalha um exemplo aí para nós, professor. Bora, bora lá. Trabalhar um exemplo aqui então para ficar filé. Saca só. Uma empresa pública federal. Caixa Econômica Federal. Uma sociedade de economia mista federal. BB. Banco do Brasil. Sabe como que eu gosto de explicar isso aqui? Com uma parada que você estuda pra caramba. Galera que faz PF, PRF. Tô ligado que vocês estudam pra caramba. E vocês estudam até, digamos, com certo tesão essa parte aqui. Artigo. 144 da Constituição Federal é ou não é? Tenho certeza. Eu falo artigo 144, o que você que faz? Pertencerei. Ah, eu tô ligado, fi. Para tá no sangue, eu tô ligado. Então, quando falou de 144, o que, que estuda lá? Segurança Pública, é. É aquele artigo que você estuda assim, então. Uma parada que você vê lá direto: investigação. Beleza? Você vê lá a competência da Polícia Judiciária. PC e PF. Isso aí eu sei. Na ponta da língua. Imagina que você está lá na Polícia Federal, beleza? Vamos imaginar aqui a Polícia Federal. Você está lá na Polícia Federal, pera, tocou o telefone e você atendeu. Delegacia da PF, o que que manda? Seguinte, explodiram aqui e assaltaram uma agência da Caixa Econômica Federal. Precisa colher provas e investigar. O que, que você fala? Estamos indo, estamos indo vai lá. Então, quem que investiga? Os crimes aqui contra a CEF é a Polícia Federal. É ou não é? É. Polícia Federal. Veja bem: se é a Polícia Federal que investiga, é a Justiça Federal que julga. Não faz sentido? Se é a Polícia Federal que investiga, é a Justiça Federal que julga. Agora vamos imaginar um outro exemplo. Tu tá lá na delegacia da PF, sacou? Aí tocou o telefone, atendeu. Delegacia da PF. Olha, seguinte, assaltaram aqui uma agência do Banco do Brasil. Precisa vir investigar, colher provas. E o Banco do Brasil é uma sociedade de economia mista federal. O que, que tu vai falar? Ligou errado. Essa pica não é minha não. Essa pica é da Civil. Tchau, pum, desliga. Porque aí quem vai investigar é a Polícia Civil, não é? É. Fala, não, essa pica daqui não, essa pica é da civil. Liga pra civil, liga pra civil. Se a polícia civil que investiga, veja bem, a polícia civil, ela não é uma polícia estadual? É. Se a polícia estadual que investiga, é a justiça estadual que julga. Ah, pode crer, agora ficou filé. É, pô. Agora ficou da hora. Lembrando que essa é a regra, tá? Essa é a regra. O professor, mas e a Petrobras, que foi a justiça federal, PF? Calma, filho, porque isso é a regra. Aqui a regra pra gente é o suficiente, tá? Tem exceções, tem casos de competência atrativa da União, mas aí essa pica também não é minha, entendeu? Aí você já cai lá pro lado do direito constitucional, do direito processual, já não vem para esse lado aqui. Aqui pra gente vamos focar onde? Na regrinha geral. Show de bola. Dedinho no print. Manda bala e vamos para cima. Vamos lá. Foi de bola, né? É, pô, aí ó, tem um bisuzinho de constitucional junto. Vai de brinde. tô ligado com essa parada da PFPC tu manja aí. Você entendendo ela, a gente liga aqui pra, pra Justiça Federal Estadual. Pode crer? Já é. Bora para as questões, então. Vamos desenrolar nossas questões. Ó, vem cá, vamos começar a treinar as questõezinhas. E é o seguinte, tá. Aqui a gente fez um trabalho de revisão geral assim dos pontos mais importantes. É um tópico grande. Então a gente viu o mais importante. Aí conforme as questões forem vindo, a gente vai aprofundando, vai revisando, tal. A gente deu essa olhadona geral, agora a gente vai pegar aqui e vai analisar aí os pontos específicos. Vai ter questão que aprofunda um pouco, tratar algo diferente, a gente vai caso a caso explicando, beleza? Vamos para cima, bora lá então. Primeira questão. Ah, deixa eu dar uma dica para você de estudo antes da gente começar. Vou dar uma dica para você que é o seguinte. Ó. É, quando você for fazer o material de questões, tem um materialzinho aqui, né? tem as questões. Sempre que você vai treinar, você não pega o material já com a resposta anotado. Não pega. Você pode pegar isso aqui, pode imprimir ou no teu tablet, no computador, tu marcou, beleza. Mas quando tu vai treinar de novo, você vai pegar a lista em branco, a lista crua, pelada, sem a resposta e tu vai responder na marra, na marra, sem aquele bizu, essa aqui essa aqui hum, ah tá certa vai porra nenhuma tá se enganando perde seu tempo não perde seu tempo não tô falando aqui que a galera faca na cadeira que tá estudando para brigar pela vaga mesmo não tô falando com, com um bom da mole tanto os meninos quanto para as meninas, sacou? Papo nosso é sempre reto, hein? Então não adianta você pegar assim, olhar e falar assim, a um, a um, a um, é um, ah, um, tá certo. Não adiantou de nada, tá perdendo tempo. Você tem que fazer a questão no pelo. Cara, puxa vida, não sei. Foda-se, vai responder, faz força. Depois que você terminou, aí você vai ver a resposta. Tudo aquilo que você acertou chutando. E que você errou, porque acertar chutando é errar, tá? É a mesma coisa. Você refaz com calma. Sabe por quê? Essa, essa força que você tem que fazer para resolver a questão é ela que vai te fazer memorizar. É ela que vai te ajudar a gravar. Se você só olha para a questão, olha para o gabarito, você já concorda com o gabarito e, e tua cabeça nem processa aquilo. tá perdendo tempo, beleza? Não faça isso. Treina na unha. Depois você confere. Então vamos lá. Confia no tio que isso aí é sucesso. Cara, a vedação de constituição de empresa pública com finalidade genérica está em consonância com o princípio da especialidade. Vamos lá. O que, que o princípio da especialidade fala? Que o ente é criado com uma finalidade específica. Com uma finalidade específica. O que, que é em consonância? Consonância é de acordo, né? E essa proibição, essa proibição que fala que não pode criar uma empresa pública com finalidade genérica está de acordo com o princípio da especialidade? Sim, professor, está de acordo. Gabarito correto. Pode marcar aí. Beleza? Beleza, tranquilo? Questão super recente. Vamos lá. Para dois. Diferentemente das empresas públicas que podem ser constituídas. Sob qualquer forma empresarial admitida em direito, as sociedades de economia mista somente podem constituir-se sobre a forma de sociedade anônima. Vou dar uma dica, tá? Sempre que vem assim meio misturado, tal, grifa de quem a banca está falando. Vai grifando, sabe? Para você verificar. Na hora da prova está meio cansado, meio estressado, tal. Sabe como funciona né, aquela pressão? Então grife para não um bizonhar. Ó, diferente das empresas públicas. Que podem ser constituídas sobre qualquer forma societária. Isso é verdade? A empresa pública pode dotar qualquer forma societária? Pode. As sociedades de economia mista somente podem constituir-se sobre a forma de sociedade anônima. Cuidado, que na é sociedade limitada, hein? Desculpa, é sociedade anônima. Isso é verdade? Isso é verdade. Marca aí, correto, e tem correto. Tranquilão? Tranquilão, cara, um passeio. Depois que a gente fez uma revisada da hora, isso aqui vai que vai fácil. Número 3. A criação de fundações públicas de direito público ocorre por meio de lei, não sendo necessária a inscrição de seus atos constitutivos em registro civil de pessoas jurídicas. Opa, agora tá da hora, hein? Aqui ah, começa a separar as crianças dos adultos. Vamos lá. A banca está falando que as fundações são de direito público? Não, ela falou as fundações de direito público. Ela não disse que elas são de direito público, como se todas fossem. Ela está falando daquelas que são. Saca o bizu que eu vou te passar. O bizu é esse aqui, ó. Fundação de direito público. É uma espécie de que? Fundação de direito público é uma espécie de autarquia. Beleza? O que, que tu vai fazer? Você vai substituir isso aqui, ó, pela palavra autarquias. Vamos lá. Só substituir pela palavra autarquias e correr para abraço, ó. A criação de autarquias ocorre por meio de lei. Autarquia cria autarquia lei cria Não sendo necessária a inscrição de seus atos constitutivos em registro civil de pessoas jurídicas. Gabarito correto. Ela tá falando da fundação autárquica ou autarquia fundacional da fundação pública de direito público. Quer ver, ó? Eu vou te mostrar aqui essa parada. Tá aqui, ó. Olha só de quem que ela tá falando, ó. Da Fundação Pública de Direito Público. Ela é uma espécie de autarquia, ela é criada diretamente por lei. Ela não precisa de registro. Quem é autorizada e tem que ter registro é a de direito privado. Caramba, Atalhos, parada da hora. É, pô, essa questão cai pra caramba, tem várias questões assim. O CESP aborda isso aqui muito bem. Se ela tivesse falado que as fundações públicas são de direito público, como assim, se fosse a regra, aí estaria errado. Mas ela falou especificamente daquelas que são de direito público, sacou? Daquelas que são espécies de autarquia e cria, a lei cria. Pegou a manha, show de bola. Essa aqui é uma pegadinha muito boa que a banca faz bastante. Caiu nela? Fica tranquilo, só aprender com ela, não cai mais, que já era. Tenho certeza que na próxima já vai estar bem mais ligeiro, mais ligeira. Bora para quatro. A autarquia pode ser criada por ato administrativo originário de ministério. Ato administrativo? Princípio da reserva legal. Para criar os entes da indireta, precisa de lei. Tem que ter lei. Não pode por um ato administrativo, como um decreto, por exemplo. Questão errada. Tranquila essa, né? Essa foi mais tranquila. E Cai, cara. Não é questão velha, cai. É que na prova, às vezes vem uma questão mais de boas, é mais tranquila. É que na prova está ligado com outro contexto, né? Na prova o bagulho é mais louco. Mas já já a gente fala disso. Já já. Vamos falar um pouco mais de questões, já já a gente vai conversando. Vamos para cinco. A administração pública direta inclui as autarquias, as fundações públicas e as empresas públicas. Olha, veja bem, se você estuda comigo e você perde uma questão dessa, a única ferramenta didática que me sobra, o único instrumento pedagógico que eu tenho que utilizar é a violência. É a agressão. Tem que bater na pessoa, entendeu? Porque aí já passou dos limites das minhas capacidades. Então a única ferramenta que me sobra é a violência. Não tem outra forma de ensinar. Tem que bater, tem que apanhar. Apanhar assim para falar, vai apanhar para parar de ser burro. Por quê? Porque não é Não, essa não. Aí tá demais. Essa questão, a banca coloca na prova só para ver se é um ser humano que está fazendo a prova. para ver se não aconteceu de algum cavalo entrar lá na prova e começar a mexer no gabarito e assinar lá sem querer a resposta errada. Porque não é possível, né, velho? Não me dá uma dessa, animal. Porque na prova, ou oh, no indireta, pô. Presta atenção, hein? Não vai perder uma questão dessa. Não vai perder a questão dessa, ó, direta, não, pô, direta não, indireta, sacou? Indireta. Indireta. Essa é, é, né? é só para verificar mesmo, se é um ser humano vivo, que respira, que está exercendo as funções cerebrais mínimas, né, não precisa falar nem em pleno vapor, né, as funções mínimas, então tá bom, né. Pronto, pode marcar aí gabarito errado. Ah, essa aqui é bem aquela questão que tu passa errado no gabarito, vai falar que não. Vai chegar no gabarito e oh, falar, professor, ensina na lei errado esse caralho, bem as que eu tinha certeza. É, então, cuidado, pô. Vamos lá. Vamos para o número 6. Fundações públicas federais são órgãos que possuem personalidade jurídica de direito público. E realizam principalmente a exploração de atividade econômica. Rapaz, mas aqui a banca colocou 47 erros diferentes. É até difícil ir ver o que a gente aproveita. Ó, Quando a gente fala aqui de fundação pública. Primeira coisa: fundação pública não é órgão público. Fundação pública é pessoa jurídica. Órgão público é outra coisa: tipo PF, PRF, DPEN, secretarias, ministérios. Órgão público. Ele não é, a fundação pública não é órgão, beleza? Segundo, fundação pública não tem personalidade de direito público. Como regra, é direito privado. E outra parada, fundação pública não explora atividade econômica. Fundação pública não tem fins lucrativos, então tinha vários erros. Basta você escolher um deles. Basta você escolher um deles. Essa aqui é aquela questão que não foi nem a mãe que fez, né? Foi a avó. A avó fez assim: "Ai, eu vou colocar bastante erro, que é o nenê conseguir encontrar pelo menos um". É a avó fazendo a questão, entendeu? Colocou 10 erros lá, para ver se o nenê encontra pelo menos um e não perde a questão. Então, marca aí gabarito errado. Vamos lá para 7. Empresas públicas federais têm personalidade jurídica. Até aqui tá legal. Tem mesmo. Elas têm personalidade jurídica, elas são pessoas jurídicas. Elas não necessitam de lei específica que autoriza a sua criação? Pô, mas aí já zoou a parada, né? Claro que precisa. Tem que ter lei. É a lei que autoriza a criação. Isso aí tá errado e a outra parte aqui ó e podem ter patrimônio próprio beleza até pode mas isso aqui de não precisa de lei ela é criada com que então tem que ter lei questão errada é a lei é a lei que autoriza a criação dos entes beleza beleza a lei autoriza mas aí o nascimento a aquisição da personalidade jurídica é quando é registrado em cartório legal legal vamos lá para a próxima bora lá Número 8. Essa legalzinha também, ó. Essa aqui na hora da prova ela dá uma confundida no peão. No âmbito da administração pública, entidade criada para atuar na assistência médica poderá consistir em empresa pública se envolver a geração de lucro. Ou fundação pública se se tratar de entidades sem fins lucrativos. Essa aqui às vezes assusta a pessoa na prova porque ela fala assim. Poxa vida! Essa parada de entidade médica eu não estudei. Caraca, não tem nada a ver. É só o exemplo que ela jogou lá. Olha só que você tem que analisar o seguinte, ó, ó. Fica vendo. Ela falou que vai criar uma entidade, beleza? Ela falou que pode ser uma empresa pública sem envolver a geração de lucro. Se tiver a geração de lucro, pode empresa pública? Pode. A empresa pública pode prestar serviço público ou? explorar atividade econômica. Até aqui tá bonito. Aí depois ela disse ou uma fundação pública, se se tratar de entidades sem fins lucrativos. Então veja bem, se quiser explorar atividade econômica, rola uma empresa pública? Rola. Se não tiver fins lucrativos, pode ser uma fundação pública? Pode. É um gabarito correto. Tranquilo? Tranquilo, né, cara? De boa. Marca aí correto. <coughs> Vamos para 9. Já emenda comigo aí a 9. As fundações são pessoas jurídicas de direito público criadas por lei específica para desempenhar e de forma descentralizada a atividade típica do Estado. Repare o seguinte comigo, ó. Tem que aprender a interpretar um pouco, tá? Faz parte do jogo. Prova de certo e errado, isso aqui é é muito importante. Ela está falando daquelas fundações que são de direito público ou está falando das fundações? Então tá errado, né? As fundações são de direito público? Negativo. As fundações são de direito privado. Você consegue verificar aqui que o que ela está falando não é fundação pública, é o conceito do que, que ela jogou aqui. Ela jogou o conceito de autarquia. As autarquias é que são criadas por lei. Autarquia, lei cria, a lei cria. Desempenhar atividade descentralizada, típica do Estado. Ela veio jogando o conceito de fundação. O conceito de autarquia e colocou fundação. Se ela que o professor do céu, mas não tem a fundação pública de direito público? Tem, cara. Mas repare o seguinte, ela está falando das fundações como se as fundações fossem isso, não são isso. Qual que é a regra da fundação? Direito privado. Autorizada por lei, tem que ter o registro. Beleza? Quando ela quiser falar das fundações de direito público, é naqueles outros moldes que a gente viu lá. Conseguiu pegar essa diferença? Isso é muito importante, cara. Você reparou que essa aqui ela falou de forma genérica? Tá errado? Saca essa aqui que a gente fez, ó. Olha essa aqui que a gente fez. Essa aqui, o que ela disse, ó? A criação de fundações de direito público. Entendeu? Que aqui ela falou daquelas que são especificamente daquelas que são... Deu para deu interpretar isso? Agora, olha aqui a 9 que a gente fez. Aqui ela falou as fundações como se fosse a regra geral. Não é a regra geral. A regra geral é a questão do direito privado. Questões de certo e errado, cara, elas têm uma, uma manha diferente. Quando é uma questão de múltipla escolha, tem ônus e bônus, né? Uma prova de múltipla escolha, geralmente, ela é mais cansativa... Mas na prova de múltipla escolha, as respostas estão ali. Você tem que escolher uma. Às vezes tem que escolher a mais certa, a menos errada, mais completa. Certo e errado não tem nada para você comparar. Na de múltipla escolha, você compara as alternativas. Aqui não tem o que você comparar. Ou tá certo ou está errado. Então tem que criar, digamos, uma firmeza para você responder a questão. Por quê? Tem a opção de deixar em branco. E faz parte do jogo deixar algumas em branco. Agora, se tu me deixa lá 30 questões em branco, putz, velho, embaçado, dificilmente vai dar certo. Pode acontecer, mas é difícil. Então, não dá para deixar muita coisa em branco. E na prova, você tem que ter aquela firmeza, principalmente para falar que está correto. O errado é mais fácil, né? A gente contra o erro, o erro é mais gritante. Agora, o certo, cara, a gente olha, desconfia. Então, tem que fazer esse treino, sabe? Você tem que chegar afiado, firme na prova. A prova de certo e errado... Ele é uma prova que testa muito também assim a confiança do candidato, sabe? Que se ele não tá confiante, se o candidato ele não tá ele não tá assim firme para falar tá certo, tal, é isso que eu estudei, é isso. Tô falando para chutar. Ele perde muita questão, deixa muita questão em branco, fala pô, eu achava que estava certo mesmo, mas deixei em branco. Então tem que ter essa firmeza, tá? Por isso que a gente treina. E o alinhamento com a banca ele é diferenciado. Por isso que a gente tem que ser bem incisivo, tem que alinhar bem. Porque chega na prova, cara, é muito importante você aprender tipo, a pensar como a banca. E é isso que a gente está fazendo aqui. Combinado? Combinado. Tranquilo essa? Tranquilo. Vamos para 10 aí. Bora lá. É facultado. Facultado é permitido. É permitido às empresas públicas e às sociedades de economia mista adotar quaisquer formatos jurídicos e empresariais. Como, por exemplo, da sociedade anônima ou de sociedade cooperativa. Tá, isso aqui está errado. Mas eu pergunto para você, aonde que está o erro aqui? Aonde que tá o, erro? o que está que errado? O erro diz respeito à sociedade de economia mista. É aqui que está o erro. Para as empresas públicas, o que a banca disse aqui está correto. A empresa pública ela pode ser criada realmente sobre qualquer modalidade societária, blá, blá, blá. A sociedade de economia mista, sem que a gente viu ali, ela é criada apenas como SA, apenas como sociedade anônima. Show de bola? Beleza. Vamos para 11. Fundação pública é a entidade da administração direta vinculada ao Ministério, cuja área de competência enquadre a principal atividade dessa fundação. Pô, questão boa também, hein? Vamos entender um pouquinho isso aqui. Como funciona? Aqui nós temos a União. E aqui nós temos a administração indireta da União. A administração indireta federal. Beleza? Aqui na indireta a gente tem, por exemplo, ó, o INSS, a gente tem aqui o IBAMA. E por aí vai. Como funciona? A União ela tem os seus ministérios. Por exemplo, o Ministério da Previdência Social. Tem lá o Ministério do Meio Ambiente. Aí, cara, quem que cuida da INSS? É o Ministério dessa área. É o Ministério da Previdência Social, por exemplo. O IBAMA. O IBAMA não trabalha com essas paradas ambientais? Qual que é o ministério que trabalha as paradas ambientais? O ministério do Meio Ambiente. Então, quem vai ficar de olho no IBAMA é o Ministério do Meio Ambiente. É isso que a questão está falando. A União, ela fica de olho na administração indireta por meio dos seus ministérios. E não é tipo assim por sorteio. Não, a gente vai ver exatamente isso aqui. Ó. Qual que é a principal atividade doente da indireta. Aí o ministério que cuida dessa atividade, que vai ficar de olho nela, então a fundação pública, a entidade da indireta, é, ela fica vinculada. Lembra que a gente viu relação de vinculação, supervisão ministerial vinculada ao ministério cuja área de competência enquadre a principal atividade dessa fundação. Exatamente isso, gabarito correto. Por isso que a gente chama de supervisão ministerial tem o um ministério que fica de olho naqueles entes da indireta que se enquadram na sua área de atuação beleza então tem lá os entes da indireta relacionados à parte ambiental IBAMA ICMBIO Ministério do Meio Ambiente sacou show de bola vamos para a próxima vamos para 12. a administração direta é constituída de órgãos, ao passo que a administração indireta é composta de entidades dotadas de personalidade jurídica própria, como as autarquias, que são destinadas a executar os serviços públicos de natureza social e atividades administrativas. Ó, essa questão aqui ela dá um pouco de reclamação, tá? E eu concordo, a gente até tenta recorrer, mas nem sempre é provido. Vamos começar pelo seguinte, ó. Esquece essa primeira parte, a tá? administração direta composta de órgãos. Esquece isso aqui. Vamos começar pelo final. A indireta é composta por entidades? É. Que tem personalidade jurídica própria? Sim. Como por exemplo as autarquias, ok? A autarquia faz parte da indireta. Que vão executar serviços públicos? Sim. Serviços públicos de natureza social e atividades administrativas, beleza? Tudo isso aí está certo. Qual que é a discussão? A discussão é que a banca disse que a administração direta é composta de órgãos. E realmente, ela é composta de órgãos. Tem os órgãos da indireta. Da direta, quer dizer. Mas a direta também é constituída por pessoas jurídicas. União, Estado, DF e município também é pessoa jurídica. Essa questão aqui que deu maior discussão, a banca deu o gabarito correto. Só que ela é um pouco dúbia, entendeu? Ela é um pouco dúbia, porque é o seguinte, a direta também é formada por pessoas jurídicas. Ela não disse que não é, sacou? Mas não dá a entender isso, então a questão ficou um pouco dúbia. A questão tinha tudo para ser boa, faltou um pouquinho de carinho do examinador. Mas qual que é a vibe? Vamos analisar por partes. Falar que a direta é composta por órgãos está errado? Não, a direta tem seus órgãos. A própria PRF, por exemplo, é um órgão da direta. A indireta são entidades? São. Autarquia, função, pô, ep Tem personalidade? Tem. Tipo autarquia. Tá. Então, tá correto. Cara, essa questão aí é meio zoada, porque ela, ela dá margem para a dubiedade, que, na minha opinião, não tem espaço numa prova de certo e errado. Porém, como a banca já veio falando dessa forma tal, a gente fica de olho. Porque se ela jogar uma outra questão parecida nos mesmos moldes, ela não pode falar que está errado daí. A gente usa a própria questão para recorrer. É uma questão assim que não se apegue a ferro e fogo a ela, tá? Faltou um pouquinho de carinho ali do examinador para deixar ela mais redondinha. Mas faz parte do jogo, beleza? Então vamos lá. Vamos continuar. Vamos para 13. Decorrem do princípio da reserva legal a exigência de que as entidades da administração indireta sejam criadas ou autorizadas por leis específicas. E a é de que? No caso das fundações, leis complementares definam sua área de atuação. Questão legal também, ó. Reserva legal está reservado à lei. Essa reserva legal exige que os entes da indireta sejam criados ou autorizados por lei específica, correto? É a lei que cria a autarquia e é a lei que autoriza os demais entes. Até aqui tá legal. Olha o restante agora. E que no caso das fundações, leis complementares definam a área de atuação, correto? Para criar ou autorizar a criação dos entes, lei, lei específica, uma mera lei ordinária basta. Agora, definir o campo de atuação das fundações públicas tem que ser LC lei complementar. Marca correto? Bora, 14. Uma autarquia federal pode firmar contrato com o poder público com a finalidade de ampliar sua autonomia financeira e gerencial. Olha, essa daqui a banca vira e mexe, cobre e é sempre a mesma coisa, tá? Isso aqui você vai encontrar nessa parte aqui da Constituição, artigo 37, parágrafo 8 da Constituição Federal. Ela fala do contrato de gestão. Do contrato de gestão, nós conhecemos também como os convênios. Esse contrato de gestão, esse convênio que a gente está falando aqui, ele pode ser celebrado tanto com a administração indireta, com os entes da indireta, como também com os órgãos públicos. Pode ir com os dois. Basicamente, vou explicar bem sucinto, tá? depois eu quero que você dê uma lida aí, pode marcar correto já. Mas basicamente, o que é esse contrato de gestão aí? A banca não aprofunda muito, não, tá? até porque no nosso edital não costuma vir contrato de gestão é que esse dispositivo está na constituição e a banca pode perguntar sacou os detalhes os aprofundamentos está fora mas pelo menos a parte básica que é o que a gente está vendo aqui está na constituição né cara aí não dá para fugir é tipo um acordo um convênio um contrato que eles fazem no qual esse ente ou o órgão público ele vai ter uma maior autonomia uma liberdade maior só que em troca ele tem que alcançar algumas metas de desempenho geralmente ela foca nisso, ó. Órgão público pode? Pode. da indireta pode? Pode também. Pronto. Geralmente ela se concentra nisso. Não pode marcar aí. Gabarito correto. Pronto? Pronto, professor. Bora para 15. Vamos lá. Sociedade de economia mista é empresa estatal com personalidade de direito privado. Seu capital é oriundo tanto da iniciativa privada, quanto do poder público. Vamos lá, está falando da Cem. A Cem, ela é uma empresa estatal? É. O que a empresa estatal é? A empresa estatal é um termo que faz referência tanto à empresa pública, quanto à sociedade de economia mista. E a sociedade de economia mista, a personalidade jurídica dela é de direito privado? Maravilha. E o capital dela é misto? Ou seja, tem o capital, o dinheiro dela é tanto oriundo da iniciativa privada quanto do poder público. Gabarito correto. O professor, mas não tem que ser a maioria pública e tal? Ela não perguntou isso, cara. Não faz força. Vai no simples que dá certo. Ela não perguntou se o capital é tanto público e privado? E não é? É. Então pronto. Gabarito correto. Bora para a próxima. Vamos lá. 16. A criação da empresa pública, de sociedade de economia mista e de fundação deve ser autorizada por ato do chefe do poder executivo. E aí, é autorizada por ato do chefe do executivo? É autorizada por lei? Por lei? O ato que o chefe do executivo poderia ter aqui no caso é, regi é o registro em cartório. Que é esse ato de direito privado. Aí beleza. Agora falar que é autorizada por ato, não. Ela é autorizada por lei. Muito bem? Muito bem. Vamos lá. Vamos lá. Para 17. As autarquias, pessoas jurídicas de direito público, são criadas por lei e têm capacidade de auto-administração. Sempre grifo o nome de quem que a banca tá falando, tá? Quando a gente fala disso aqui, ó, você sempre grifa o nome. Quando você grifa o nome, você reduz aí em 72%, cara, a chance de cair em pegadinha, a chance de você identificar melhor o que a banca tá falando. Não tô falando que tem pegadinha não, tá? Mas eu tô falando que cada vez que você grifa, de acordo com essa pesquisa aí que eu inventei, você tem 72% a menos de chance de não identificar o que a banca quer. Mas vamos lá. Autarquia. Ó, tô falando da autarquia. Ela é pessoa jurídica de direito público? É. Ela é criada por lei? Sim. Autarquia, lei cria. E tem capacidade de autoadministração? Sim, cara. Ela não tem autonomia administrativa e financeira? Então pronto, ela tem autonomia administrativa, gabarito. Correto. Gabarito correto, pode marcar aí. Gabarito correto e já emenda cutil para 18. A empresa pública difere da sociedade de economia mista no que se refere à personalidade jurídica. Aquela é empresa estatal de direito privado. Esta é de direito público. Cuidado quando a banca fala esta ou aquela, tá? Essa questão é simples, mas temos que são mais chatas um pouco. Ó, Quando ela fala aquela, está falando da empresa pública. A empresa pública é de direito privado? Beleza. Aí ela fala esta, que é a sociedade de economia mista, é direito público? Não, pô. Ela também é de direito privado. Ambas são pessoas jurídicas de direito privado. Essa foi tranquila. Agora ter errado. Direito público é a autarquia ou a fundação pública. De direito público. Bora para 19, vamos lá. Somente por decreto específico poderá ser criada a autarquia e autorizada a instituição de empresa pública e de sociedade de economia mista e fundação, cabendo à lei complementar definir as áreas de atuação. E aí, o que, que tu manda? Cuidado, cara. Uma coisa bem comum que o CESP faz, ele joga um erro no começo. A gente vai lendo, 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 esquece do erro. Qual que é o erro? Que decreto é por lei. Princípio da reserva legal. É por lei que será criada a autarquia e autorizada a criação dos demais entes. É barato errado. Princípio da reserva legal. É simplesinho, né? Mas ó, cai pra caramba. Vamos lá, vamos para 20. Bora lá, manda o pau aí, vamos para 20, ó por ser dotada de personalidade jurídica de direito público e integrar a administração pública indireta a empresa pública não pode explorar a atividade econômica pô cara ela tá falando aqui de uma autarquia se a gente for ver bem né porque a empresa pública ela não é de direito público ela é de direito privado e outra coisa, a empresa pública pode sim explorar a atividade econômica. Justamente quando o Estado quer explorar a atividade econômica, ele tem que usar o MEP ou SEM. Então, quando o poder público quer explorar uma atividade econômica, não presta à autarquia nem à fundação pública. Tem que ser uma empresa estatal, uma empresa pública ou uma sociedade de economia mista. Beleza? Bora! Bora para 21 autarquias possuem personalidade jurídica e patrimônio próprios embora não façam jus a receitas próprias Vamos lá tá falando aí da autarquia a autarquia tem personalidade jurídica tem que inclusive é de direito público e tem patrimônio próprio tem ela tem seu dinheiro também mas ela não pode ter receita própria? Errada, ela pode. Ela pode sim ter receita própria, ter formas aí de se sustentar e de ganhar o seu troquinho. Então, gabarito errado. Tá lá no decreto 200/67, isso aí. Elas podem sim ter receitas próprias. Gabarito errado. Show de bola até aqui? Beleza, então. Pode marcar errado. E vamos continuar. Vamos para a próxima parte vamos para a questão 22 as entidades que possuem personalidade jurídica de direito aqui ó, de direito privado e são criadas para a exploração de atividade econômica sob a forma de sociedade anônima são denominadas Fundações públicas não, cara, não fundação não. Fundação não pode explorar atividade econômica. Quando fala de explorar atividade econômica, no caso aqui a gente pode lembrar de uma sociedade de economia mista, porque ela falou de sociedade anônima, mas veja bem, também poderia ser uma empresa pública, porque a empresa pública pode ser criada sobre qualquer formalidade societária, inclusive sociedade anônima. Sacou? Beleza. Se a questão afirmar é que obrigatoriamente foi criada como SA, aí beleza. Ela está falando de uma 100. Show de bola. Vamos para 23. Quando criadas como autarquias de regime especial, as agências reguladoras integram a administração direta. Olha que questão interessante, cara. A agência reguladora não vem. Edital da PF, PRF, rol e confusão. Mas mesmo assim, isso aqui que a banca está perguntando pode cair na tua prova. Pelo seguinte, a autarquia não está na tua prova no teu edital? Tá. E saber que a agência reguladora é uma espécie de autarquia é tua obrigação. E ainda que você não soubesse, ela está falando que é criada como autarquia. E a autarquia integra direta, não dá, cara. Mesmo que você nem soubesse o que é agência reguladora, você conseguiria matar isso aqui. Ela integra a indireta. Se é autarquia, ela integra a administração indireta. A agência reguladora é uma espécie de autarquia. São aquelas autarquias em regime especial que vão fazer ali é, o controle, a fiscalização de determinadas áreas econômicas, como por exemplo, Anel, Anvisa, Ancine, Anatel e por aí vai. Fechou? beleza. Os detalhes, tá? As regrinhas, tal, tá? funcionamento de agência reguladora, aí não vem no nosso edital como regra não. 24. As autarquias são pessoas jurídicas criadas por lei e possuem liberdade administrativa, não sendo subordinadas a órgãos estatais. Então vamos lá. A autarquia é pessoa jurídica? É. Ela é criada por lei. Altar cria autarquia lei? Cria. Tem liberdade administrativa? Tem. Elas têm autonomia administrativa. E elas não estão subordinadas a órgãos estatais? Não. Não estão. Não tem hierarquia ou subordinação com os entes da direta. O que a gente tem é tutela administrativa, controle finalístico, supervisão ministerial. Bora para 25. É possível. A constituição de fundação pública de direito público ou de direito privado? Olha, até aqui está correto, tá? É possível. A fundação pública, como regra, é de direito privado, mas pode também ser direito público. Mas olha o restante aí. Para exploração de atividade econômica, negativo. Fundação pública só pode ter fins sociais, ela não tem fins lucrativos, ela não serve para ganhar dinheiro. Quando o Estado quer fazer algo com finalidade lucrativa, explorar a atividade econômica, aí ele vai criar um EP ou uma sem. Tranquilo. Bora lá para 26. As sociedades de economia mista sujeitam-se ao regime trabalhista próprio das empresas privadas. Olha só, o cara que trabalha tanto na empresa pública, tá? Deixa eu colocar aqui. Deixa eu colocar aqui, ó. O cabra que trabalha tanto na empresa pública como na sociedade de economia mista são os chamados empregados públicos. E empregado público é regido pela CLT pela consolidação das leis do trabalho. Então, quem trabalha aí na sociedade de economia mista? É regido pela CLT. Ok. Qual que é o regime de empresa privada? Se tu arrumar um trampo aí na empresa privada, qual que é o regime que usa lá? CLT também. Então, gabarito correto. A exceção é o dirigente, tá? A exceção é o dirigente. A exceção é o dirigente que aí ele tem o estatuto próprio. Maravilha? Maravilha. Vamos para 27. O principal critério de distinção entre a empresa pública e sociedade de economia mista é que esta integra a administração indireta, enquanto aquela integra a direta. Não, pô. As duas integram a administração indireta. Não é essa uma diferença entre elas que estão errada. Ambas integram a administração indireta. As principais diferenças que nós temos diz respeito ao capital social. Tá? Da EP é público, da senha é misto, a, a forma societária. Essas são as diferenças. Isso aqui não. As duas integram a administração indireta. Tranquilinha, né? Tranquilinha essa também. 28. O Tribunal Regional Federal da Primeira Região. Um órgão classificado como autarquia em regime especial integra a administração indireta da União. Olha só, o Tribunal Regional Federal, ele realmente é um órgão, mas ele é um órgão da direta. Olha o que a banca está falando, ó, que ele é um órgão e é uma autarquia. A conta não bate. A autarquia é pessoa jurídica, então ele não é órgão classificado como autarquia e ele não integra a administração. Indireta. Os tribunais fazem parte do poder judiciário. Eles fazem parte da própria união. É a própria união. A gente tem aqui a união, tá vendo? Ó? E a união ela é dividida em três poderes: o executivo, o legislativo e o judiciário. Tudo isso faz parte da união. E aqui dentro de cada poder temos os órgãos. Por exemplo, aqui no judiciário: TRF, TRT, TRE. Tudo faz parte da união. Tudo faz parte da própria administração. Direta. Gabarito errado. Tentou fazer uma lambança ali. Com um órgão. E lembra: órgão público, ele não tem personalidade jurídica. O órgão público é uma divisão interna das competências de uma pessoa jurídica. Os entes da indireta, eles são pessoas jurídicas. A banca adora explorar isso aqui. E essa compreensão é muito importante para um tópico visto depois, que é o que fala de centralização, descentralização, desconcentração. Tem que estar bem firme nisso para depois partir para esse outro tópico que é um tópico aí também muito cobrado. 29, bora lá. A administração direta reflete, remete a ideia de administração centralizada. Ao passo que a administração indireta se relaciona à ideia de administração descentralizada. Olha aí, aqueles conceitos que nós conversamos, quer ver? Deixa eu mostrar aqui para você, ó. ó. primeira coisa que a gente viu aí, a administração direta remete à ideia de administração centralizada, viu? A administração indireta remete à ideia de administração descentralizada. Thales, pode crer, gabarito correto é isso aí mesmo. Né, só tá vendo? Então a direta é centralizada, é o próprio centro do poder. A indireta é descentralizada, a direta descentraliza, ela passa para esse outro ente. Gabarito correto. Só que é algo que a gente vai dar uma pegada legal também quando, numa outra oportunidade, trabalharmos o tópico que eu acabei de citar: centralizado, descentralizado, desconcentrado. Caraca, a banca tem tara nessa parte aí, cai muito. É um tópico bem legal. Mas antes da gente partir para ele, tem que estar bem firme nesse aqui, que é o que a gente está fazendo. Bora para 30, acompanha comigo aí. Uma autarquia é entidade administrativa personalizada, distinta do ente federado que a criou. Isso aqui está certo? Vamos lá. Quem que é o ente federado? Seria o ente da administração direta. E aqui está a autarquia, beleza? Ela falou que a autarquia é uma entidade administrativa personalizada. Isso é verdade? É, cara. A autarquia ela é pessoa jurídica, não é? Uhum. Ou seja, é uma pessoa jurídica diferente do ente da direta. O que ela quer dizer é o seguinte, ó: aqui é uma pessoa jurídica, aqui é outra. É isso que ela está falando para a gente. Ela não está falando que a autarquia integra essa aqui. Não, não, ela falou que são pessoas jurídicas distintas, ok? Sacou isso? Tá, feito isso, vamos para a próxima parte, ó. Até aqui, beleza. Ela se sujeita a regime jurídico de direito público. É, cara, a autarquia é direito público. No que tange aí a criação e extinção, vamos lá. A autarquia, a lei, cria. Porque como ela, a gente viu isso. Quem tem personalidade de direito público é criado diretamente por lei. Quem tem personalidade de direito privado é autorizado por lei, sacou? E por que extinção, talhos? Tem uma coisinha chamada princípio da simetria ou do paralelismo de formas. É uma coisa bem simples. O mesmo jeito utilizado para fazer algo é o jeito utilizado para desfazer. A autarquia, a lei cria. Autarquia, a lei extingue. Uma empresa pública, a lei autoriza a criação. Então, uma empresa pública, a lei autoriza a extinção. Sacou? Então, até aqui, maravilha. Aí, o restante, ela vem falando né? também de direito público. Ó. No que tange a poderes, prerrogativas e restrições. Gabarito correto, que é o seguinte. Como a autarquia tem essa personalidade de direito público ela tem as mesmas vantagens e limites, por assim dizer, que os entes da direta. Ela pode exercer poder de polícia, seus bens são empenhoráveis, mas ela tem todas aquelas limitações que pessoa jurídica de direito público tem também. Então a autarquia ela é muito parecida com o ente da direta. Por isso que fala que ela tem ali esses poderes e essas restrições próprias da administração direta, próprias de direito público. Gabarito correto. Mas na prova, hein? Para pôr correto nessa aí, vai falar que não dá o um medo. Que esse monte de informação aí. Esse monte de coisa. Cada palavra dessa é uma desconfiança diferente que a gente tem, né? É, por isso que tem que treinar, cara. Para chegar na prova firme. Vamos para 31. As autarquias e as empresas públicas têm personalidade jurídica de direito público. Ah, não. Aí tá muito fácil. A autarquia, beleza empresa pública é direito privado é questão juninho questão dente de leite e a sociedade economia mista é direito privado não está errado aqui por causa da empresa pública a empresa pública também é direito privado essa aqui é a pessoa erra é porque ele é ocorrendo que ele é ocorrendo não tem como 32 por terem personalidade jurídica de direito privado as sociedades de economia mista, não se subordinam hierarquicamente ao ente político que as criou. Cara, até aqui, beleza. A sociedade de economia mista, bom, qualquer um dos entes da indireta, não estão subordinados ao ente político. Quem que é ente político mesmo? ente político é o ente da direta, não é? Aham. Uhum. Até aqui, tá beleza, tá? Até aqui, então, ó, tá tudo bonito. Exatamente por isso elas não sofrem controle pelo Tribunal de Contas. Puxa vida, no final que ela veio errando, ó. estão sujeitas sim, estão sujeitas a controle. Aqui a banca foi lá na frente, ela foi puxar algo lá na frente do estudo que é o tópico de controle da administração pública. Faz parte, cara, essa questão mistura. Uma coisa bem simples, tá? Todos os entes da administração pública, sem exceções. Estão sujeitos a alguma forma de controle. E os entes da indireta, todos eles também estão sujeitos ao controle legislativo, que é feito aí com o auxílio do Tribunal de Contas. Por isso, gabarito errado. Pode colocar aí, gabarito errado. 33. As secretarias municipais de determinado município integram a administração indireta desse ente federado o que a secretaria municipal é a secretaria ela é um órgão do próprio município a secretaria é um órgão público do próprio município ela é uma divisão interna então aqui está o município tá vendo aqui está o município o município tem várias divisões internas que são os seus órgãos públicos como por exemplo as secretarias então o município ele não integra a administração indireta a secretaria quer dizer não integra a administração indireta, ela faz parte do próprio ente federado, do próprio município. Ela integra o município. Gabarito errado. 34. As empresas públicas, entidades dotadas de personalidade jurídica de direito privado, bonito personalidade de direito privado mesmo cuja criação é Autorizada por lei, maravilha. Ela é autorizada. Possuem patrimônio próprio, beleza. Aqui também. E podem ser unipessoais ou pluripessoais. Talvez esse final dê um pouquinho de dúvida, né? Quando a gente fala de uma empresa pública, isso aqui é um pouquinho mais aprofundado, mas vamos revisar aqui. Ela pode ser classificada como uma empresa pública unipessoal. Ou uma empresa pública pluripessoal. Sabe o que que muda? Muda o seguinte: aqui na Uni, tá vendo? Ó, uni Pessoal é quando o dinheiro, o capital social para criar essa, essa empresa pública, é de apenas um único ente. Por exemplo, vem a União, com a grana dela, cria uma empresa pública federal. Pertence só a ela. Unipessoal. A pluripessoal. Pessoal é quando rola uma vaquinha. É quando rola uma vaquinha para criar empresa pública. Nós temos aqui o capital social, o capital criado, a empresa pública criada com capital de mais um ente, por exemplo. A gente pega ali 10 municípios, se unem, cada um caseia um tanto e eles criam essa empresa pública, sacou? Só isso que é a diferença. Unipessoal, capital só de um ente. pluripessoal é quando rola uma vaquinha. Cada um caseia um tanto, eles juntam essa grana e juntos criam uma empresa pública. Portanto, gabarito correto. Pode marcar aí. Gabarito correto. 35. As autarquias e as empresas públicas, ó, veja quem acabou que está falando. A autarquia e a empresa pública. E integram a administração indireta. Beleza. Até que legal. E assemelham-se quanto ao modo de criação. Já está errado. Já está errado. Por quê? O modo de criação é diferente. A autarquia a lei cria. Aqui, ó, a lei cria. E aqui na empresa pública a lei autoriza a criação. Já está errado. E ao regime jurídico, e velho, já está errado também. O regime da, da da autarquia é público. Da empresa pública é privado. Tá vendo? Ó, falou que aqui ambas depende de autorização. Não, quem depende de autorização é a empresa pública. E ambas é tanto público como privado. Não, nessa bagunça, público e privado. A autarquia é público, a outra é privada. Então tá tudo bagaçado também. Pode colocar errada nessa aí. 36. A criação de autarquia federal depende de lei complementar. Essa aqui derruba muita gente. O erro é falar que depende. Porque não precisa ser lei complementar. Poderia ser uma mera lei ordinária. Então a questão está errada. Por conta do depende. Não é depende de lei complementar. Se quiser fazer por uma lei complementar, até pode. Mas não é obrigatório. Uma mera lei ordinária, que é inclusive o que é usado na prática, é o que faz aqui. Beleza? Beleza. 37. A administração pública indireta é composta por órgãos e agentes públicos que, no âmbito federal, constituem serviços integrados da estrutura administrativa do presidente da República e dos ministérios. Cara, primeiro, indireta é pessoa jurídica, tá? Já tem esse erro aí. Mas tudo bem, ainda que não fosse o caso, quando a gente fala aqui, ó, estrutura administrativa. Da presidência e dos ministérios, isso aqui a gente está falando da administração direta. É outra estrutura, sacou? Aqui em cima é uma estrutura que é indireta, aqui embaixo é outra. Gabarito errado. Gabarito errado. 38. Opa, agora vai de boa, hein? Regra do Sovaco, ó. vamos lá. A administração pública em sentido formal, orgânico ou subjetivo compreendo o conjunto de entidades, órgãos e agentes públicos no exercício da função administrativa, em sentido objetivo, material ou funcional, abrange um conjunto de funções ou atividades que objetivam realizar o interesse público. Bora lá, Como que, qual que é a regra? É a regra do suvaco, formal, subjetivo ou orgânico. Essa aqui é a regra, ó, que fala dos entes e das pessoas jurídicas que junto com seus órgãos e agentes prestam as atividades. Aí tem... O outro critério, ó. Se o de cima é o formal, o de baixo é material. Se o de cima é o subjetivo, o de baixo é o objetivo. Se o de cima é o orgânico, o de baixo é o funcional. Esse aqui fala da própria atividade. Ele fala da própria função administrativa. Vamos ver se caseia? Vamos lá. Ó. A administração pública em sentido formal, formal. Orgânico, orgânico. Ou subjetivo, subjetivo compreende o conjunto de entidades, órgãos, órgãos e agentes, e agentes públicos no exercício da função. Beleza. Até aqui bateu. Vamos ver o resto. Em sentido objetivo, objetivo, material, material ou funcional, funcional, abrangem um conjunto de funções ou atividades atividades que objetivam realizar o interesse público. Gabarito correto. Rapaz, sem a regra do suvaco chegar na prova e falar que tá certo isso aí é embaçado, hein? fala, caraca, olha o tanto de informação que tem, será que tá tudo certo mesmo? É, a regra do suvaco é salva a vida, salva a pátria. Marca gabarito correto aí. Beleza? o tio falou que funciona, pô. Vamos lá, a questão difícil é essa, mas ó, tá na mente, tá na veio o ponto é seu. 39. Cria-se empresa pública e autoriza seu, seu imediato funcionamento por meio de publicação de lei ordinária específica. Essa aqui é uma pegadinha, tá? Cuidado com a banca parafraseia para fazer uma pegadinha. Olha só, por meio de lei ordinária, tá vendo? Ordinária. Por meio de lei ordinária, a gente cria uma empresa pública? Não, a lei ordinária não cria ela, Autoriza a criação. Ela não cria. Tá vendo? Ó? Essa é a pegadinha. Ela não cria. Ela autoriza. E o funcionamento dela ocorre a partir do seu registro. Sacou a manha? Caraca, olha que joguinho de palavras que a banca fez aqui. Gabarito errado. Então, cuidado. Porque a lei ordinária ela não cria, ela autoriza a criação. E o registro que é que vai criar e dar o funcionamento, beleza? Marca aí. 39 errado, partiu 40. Por ter sido criada mediante lei específica, a OAB possui natureza de autarquia. Caraca, essa questão aqui, ó, fica de olho, só para a gente complementar um pouquinho, tá? Pode marcar errado, vou te explicar rapidão. A OAB já deu muita discussão, tá? E hoje está pacificado que a OAB falou o seguinte: o STF falou o seguinte. A OAB é uma entidade sui generis. O que, que é sui generis? A OAB não se enquadra em nada disso que a gente estudou. A OAB é única, só ela é assim: ela exerce o poder de polícia, ela fiscaliza a atividade profissional da advocacia. Mas ela não integra a administração indireta. Olha isso. Ela não integra a administração indireta. Ela não tem que licitar, ela não tem que fazer concurso para contratar servidor, não tem que prestar contas. É bem discutido isso, mas é algo que já está pacificado faz um bom tempo. Ela é sui generis. Ela não foi criada mediante lei, não tem natureza de autarquia. Pode marcar aí gabarito errado. 41. A presidência da república. Integra a administração pública federal direta. Verdade? Verdade, cara. A presidência da República não faz parte da União? Sim. A presidência da República está aqui, ó, no âmbito da União. Se está no âmbito da União, a administração direta. Gabarito correto. Essa é tão fácil, é tão óbvia, que a gente fica até meio desconfiado, vai falar que não. É tão assim óbvia que a gente fica desconfiado. <laughs> Aquele ditado, né? Cachorro picado de cobra tem medo até de linguiça. Aí a gente vê assim, ah, fala, alguma coisa tem. Não, mas é que tem algumas que são mais simples mesmo. E outra, né, pô, tu tá estudando aí, tá manjando dos Paranauês, vai ficando cada vez mais fácil. natural. Para isso que estamos aqui. 42. O simples fato de o poder público passar a deter a maioria do capital social de uma empresa privada a transforma em sociedade de economia mista, independentemente de autorização legal. Olha só, tá errado por causa desse independentemente. Tem que ter autorização legal. O professor, mas essa, essa, essa empresa privada que tem a maioria do capital público, o que que ela é então? É uma empresa, uma entidade controlada pelo poder público, mas para integrar a administração indireta, tem que ter o quê? Lei autorizando, o que não é o caso aqui da questão. Então gabarito errado. Quando o poder público é, tem a maioria do capital de uma entidade privada, não quer dizer automaticamente que a sociedade, a é sociedade de economia mista. É uma entidade controlada pelo poder público. O poder público é acionário dela. Para integrar a indireta, tem que ter autorização legal. Belezinha? Beleza. 43. A administração pública em sentido subjetivo não se faz presente nos poderes legislativo e judiciário. Ó, quando a gente fala do for, su, or, formal, subjetivo, orgânico, o subjetivo está aqui, não é? É. Quem que a gente está falando? Dos entes, das pessoas jurídicas que junto com seus órgãos e agentes prestam, tá? Vamos lá. Aonde que está o poder legislativo e o poder judiciário? Eles não estão aqui dentro desses entes? Sim, professor, eles estão. Então, esse não torna errado. Porque eles fazem parte da administração pública em sentido subjetivo. O executivo, o legislativo e o judiciário não estão aqui dentro? Estão. Então, faz parte. Gabarito errado. Meio chata essa, essa questão aí, meio estranha, né? Mas está aí, cara. Está aí para jogo. 44. As fundações governamentais de direito público. Bom. Fundação governamental é a mesma coisa que fundação pública. Sinônimozinho bobo. As fundações governamentais de direito público. Opa, peraí, aí. Ela tá falando das fundações públicas de direito público, concorda? Então a gente vai fazer aquele bizu lá. A gente vai ler isso aqui, ó. Como se estivesse escrito autarquia, combinado? A gente vai ler então isso aqui como se estivesse escrito autarquia. Vamos lá. As autarquias, embora não tenham de ser criadas por leis específicas, devem ser instituídas após autorização legal, por meio de. Não, cara, tá errado. Isso tudo que ela está narrando aqui é para a fundação pública a regra geral. Isso aí que ela está narrando aí, ó, é para fundação pública de direito privado, que é a regra geral. A fundação pública de direito público, é a espécie de autarquia, nesse caso, ela é criada diretamente por lei. Reparou que a banca fez? Ela misturou, ela trocou? Então tá legal. Pode marcar aí. Gabarito errado. Número 5. Embora as autarquias não estejam hierarquicamente subordinadas à administração direta, vamos por partes, ó, isso aqui está certo? Está certo. Elas não estão subordinadas, não tem subordinação, não tem hierarquia. Se os bens são empenhoráveis? São. Os bens autárquicos são considerados bens públicos. Eles possuem uma proteção especial, não podem ser penhorados. Está correto. São empenhoráveis. E os seus servidores estão sujeitos à proibição de acumulação remunerada de cargos e funções? Correto também. Você reparou que esse final ela foi beliscar lá em, em agentes públicos? Você reparou? Ela faz isso, tá? Normal. Esse finalzinho ela foi pegar lá em agentes públicos. Quando a gente fala do acúmulo remunerado de cargos públicos, a regra é que isso é vedado. E essa vedação é ampla. Ela alcança carga, emprego, função, administração direta e indireta. Alcança toda a administração pública. Então, inclusive, autarquia. Gabarito correto. Vamos lá. 46. Em virtude do princípio da reserva legal, a criação dos entes integrantes da administração indireta. Depende de lei específica. Essa daqui não tem pegadinha. Essa aqui o bisonho inventa uma pegadinha por conta. A pessoa veio e fala assim: a criação depende. De... Ahá! tá errado. A lei cria, a lei autoriza não, filho. A banca não está perguntando isso. Não inventa moda, não faz força. Tem gente que faz força para ser bisonho, sabe? Deixa acontecer naturalmente. Não faça pelo menos força. Ela tá perguntando. Se é a lei que cria ou se é a lei que autoriza? Não. O que, que ela está perguntando? Se depende de lei. Depende? Depende, gabarito correto. Gabarito correto. Veja bem, ela não está perguntando se é a lei que cria, se é a lei que autoriza. Ela só está perguntando, depende de lei? Sim, depende. Gabarito correto, sacou? Ah, tá. Beleza, então. Cuidado, tá, cara? Às vezes a gente tá tão assim, né? É que tem gente que é tão desconfiada, velho. Nossa, só tem aluno que fica assim numa desconfiança e chega tentando achar problema em tudo. Você vai achar, vai no simples, entendeu? Não, não, não faz força. 47. A administração pública direta é composta por entidades autônomas com natureza de direito público ou privado. Não já está errado. Porque a direta. União, Estado, DF e Município, é tudo pessoa jurídica de direito público. Como as fundações e também as empresas públicas. Não, não. Sabe o que ela fez aqui? Ela trocou, né? Ela tá falando aqui, ó, da administração indireta. Ela trocou, ela fez aqui uma mistura. Tranquilinha também, né? Uhum. Marca errado, partiu quatro, oito. Existem órgãos. Da administração direta atuando na administração federal, estadual ou municipal? De novo, cara, a questão é tão besta, mas é tão besta que a gente estranha, desconfia. Vamos lá. Quando a gente fala dos órgãos da administração direta, tem órgãos lá na União? Tem. E no Estado? Também. E no município? Pois é. É marido correto. Gabarito correto. Ela só perguntou, olha, tem órgão público na União, no estado, no município? Tem, todos eles têm seus órgãos públicos e tudo isso faz parte da administração direta. 49. Uma empresa pública consiste em uma entidade de direito privado que tem pelo menos 51% do seu capital pertencente à administração pública. Olha só. Na empresa pública, o capital utilizado na criação é. 100% público. Está então, errado aí. 100% público. Pode mandar gabarito errado. Mas para fins de treino, por questões de lazer, para fins de, de entretenimento. Deixa eu perguntar para você. E se estivesse escrito Sociedade de Economia Mista? Estaria certo ou errado? Só para a gente se divertir. Só para a gente se divertir, brincar. Vamos lá. Se eu tivesse escrito Sociedade de Economia Mista, estaria certo ou errado? O que, que tu me diz? Estaria errado também. Porque na Sociedade de Economia Mista, não é pelo menos 51%. É a maioria. É a maioria. É mais de 50%. 50% e uma ação. Porque veja bem: entre 50% e uma ação e 51% pode ter um abismo bem grande. Pensa em 1% da Petrobras para tu ver <laughs> o tamanho dessa diferença. Pesquisa depois ali quanto vale 1% da Petrobras, beleza? Aí tu vai ver o tamanho desse 1% aí. Então gabarito errado, ainda que fosse. Sociedade Economia Mista. 50. Entre as entidades da administração indireta e os entes federativos. Quem que é ente federativo? Ente federativo é ente da direta. Então, entre a indireta e a indireta que instituíram ou autorizaram sua criação, Inexiste relação de subordinação, ou seja, não tem subordinação. Beleza? Até aqui tá bonito. Havendo entre eles a relação de vinculação, ou seja, o ente da indireta fica vinculado aos fins de sua criação, que fundamenta o exercício do controle finalístico ou a chamada tutela, gabarito correto e se tu acha uma questão dessa fácil é porque você está bem preparado, bem preparada, porque essa não é uma questão fácil, eu, eu digo fácil no sentido de chegar e falar, está correto, ter a firmeza de falar que está correto, olha quanta informação tem aí, informação para caramba velho, falar que tá errado na minha opinião é muito mais fácil, porque se você achar um erro, matou a questão. E a correta? Que a gente olha, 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 olha e procura pelo em ovo. Então, falar que está correto é muito mais difícil, tá? É muito mais difícil. Questão 33, e se a lei criou uma autarquia em determinado município? Criação de secretaria. Olha, veja bem, a autarquia é uma coisa, a secretaria é outra, tá? A secretaria faz parte do próprio município. É um órgão do município. A autarquia já é um ente da indireta. Beleza? Não traz coisa prática, porque na prática é uma bagaceira. Trouxe conhecimento prático, vai ficar zoado. Fechou? Fechou. Galera, deu para gente fazer bastante questão aí, né? Deu para dar uma revisada legal. Ó, antes da gente se despedir, tá? Se você não me segue nas redes sociais, dá um pulinho lá, cara. Antes da gente se despedir, dá um recadinho. Vai lá nas redes sociais, dá um pulinho lá. Tem aqui o meu Instagram. Vai lá no meu Instagram, a maioria da galera me segue lá. Vou te dar um bisu, tá? Lá no meu Instagram, tem o meu perfil. Sabe o perfil? A Bill? Aí lá na Bill, tem um link. Link do Linktree. E ali você vai encontrar o atalho para o meu canal do Telegram. E você vai encontrar o atalho também para o meu canal do YouTube. Tem bastante coisa legal. Ali no Telegram, eu vou colocando materiais, os links das aulas, novidades. Ali no YouTube, eu coloco também sempre vídeos, dicas de estudo, tem algumas aulas lá também, bastante coisa legal, cara. segue lá para a gente manter sempre esse contato firme e forte aí e vamos continuar na pegada, tá? Igual a gente começou, a gente conversou no começo da aula. PRF é um cargo que é um sonho, é algo que realmente aí vale a pena o trabalho e esse trabalho tem que ser feito com antecedência. Já começa a estudar, já começa a se preparar. Já pensa um pouco lá na frente. Vai fazendo outros concursos parecidos aí, ou coisa de tais assemelhados, para meio do caminho, para ir treinando. Aí, cara, quando chegar a prova, a gente só vai dar aquela alinhada e a vaga é tua. Mas tem que começar isso da antecedência, beleza? Não espera ficar em cima da hora, porque pode ser tarde demais. Fazendo isso aí, pode ter certeza que a vaga vai ser sua e a gente está junto, firme e forte, nessa briga aqui com vocês. Valeu? Tamo junto, galera. Catiúcia, Renata... Laísa, Ana, Pamela, Diego, Reinaldo, Vane, Arturo Marden, do projeto da PRF, o oh Marden. Aula minha eu não sei, eu acho que até amanhã gente deve ter aula de novo, quer ver? Deixa eu ver aqui. Desse projeto do aquecimento da PRF, tá? Deixa eu ver qual que é a próxima aula aqui deles, que eu acho que eu recebi o um e-mail hoje. Ixi, aí é e e-mail para caralho. Não, mas eu achei aqui, ó. A próxima aula desse projeto é dia 17. 17 é Terça-feira? Acho que é terça-feira. É, terça-feira com a professora Janaína. Aí dia 19 tem tá trânsito com Herculano, 24, raciocínio lógico com o Gordione Zini. 26, informática com o Renato da Costa. E dia 31, direito constitucional com a professora Adriane. Beleza? E a gente vai ter muita coisa, né cara? A gente está aquecendo, a gente está aquecendo. tá aí ligando aos poucos os motores. Em breve a gente vai ter coisa para caramba. A PC São Paulo tá bombando tá rolando o ato final, sprint final PC São Paulo. A gente vai ter também em breve aí a nossa hora da verdade, tá? Tá rolando muita coisa legal também para PC São Paulo. E tem a revisão presencial, inclusive. Quem vai fazer a PC São Paulo? Tem uma notícia legal. É, tinha esgotado já as vagas da revisão presencial, mas a gente abriu ali um espaço um pouco maior, liberamos mais algumas cadeiras lá. Corre lá no site, aproveita que vai esgotar rapidinho, beleza? Galera, brigadão pela parceria, brigadão pela confiança. Prazer enorme estar tá junto aqui na tua preparação, prazer enorme, uma honra fazer parte da sua jornada. Vão para cima, se Deus quiser, muito em breve a gente está comemorando junto aí o seu sucesso. Fiquem com Deus, bons estudos, forte abraço, até nossa próxima aula. Tamo junto, até mais.